Boa tarde, todo mundo. Bem-vindo à parte da tarde. Eu sou Kelly Maurice, diretora do World Fund Brasil. E eu estou muito feliz de estar aqui com vocês hoje. Agora que abriu Rio de Janeiro, o tempo melhorou, a gente conseguiu chegar muita gente. Hoje eu estou com Simão Schwartzman, com Luiz Carlos Menezes, João Batista e Marcos Paim. E nós vamos entrar nos assuntos STEM. Eu vou pedir para o Simão começar para falar um pouco do cenário geral. Cada um vai falar 20 minutos, mais ou menos. 20 minutos para a gente ter um tempinho depois para perguntas e respostas. Simão? Boa tarde. O que eu pensei fazer nessa parte era apresentar uns dados gerais sobre a situação do STEM no contexto da educação brasileira. Basicamente, eu vou apresentar uma série de dados, não é, e vamos comentar alguma coisa a respeito dos dados. Então, o mercado de trabalho, a questão da pós-graduação, não é, a questão do ensino superior, o ensino técnico e a educação média e também mais amplamente. O tema da educação de ciência, tecnologia e engenharia, STEM ou CETEM, que seria em português, ele evidentemente perpassa todos os níveis, não é, da educação brasileira. Esse é um dado, eu vou passar rapidamente pelos dados, porque eu queria somente mostrar qual é o quadro. Esse é o quadro da população ocupada brasileira, esse é o dado da pesquisa do IBGE, da pesquisa domiciliar de 2004, 14. Nós temos ali cerca de 10 milhões de profissionais no Brasil de nível superior. Dos quais 1 milhão e 300 e 100 mil são os que trabalham nessa área, que a gente pode dizer, nível superior na área técnica, ou de engenharia, ou de ciência e tecnologia. Nós temos ainda o grupo, um outro tanto, que é o pessoal que trabalha na área de área biológica e saúde, que normalmente não entra no STEM quando se fala de STEM, mas é uma questão de como se organiza, e a maior parte, evidentemente, não está aí. E aí depois nós descemos para o nível dos técnicos de nível médio, não é? Que são os dados. Esses dados são um pouco imprecisos, são as classificações usadas pelo IBGE, pelo Ministério do Trabalho, mas basicamente nós temos aqui cerca de 7 milhões de pessoas que têm essa qualificação, e aqui os números são parecidos. O interessante aqui para notar é que nós temos mais gente formada no nível superior do que de nível técnico, não é? O que indica já indica uma anomalia. O normal seria você ter uma base técnica ampla, não é, que pudesse dar um apoio amplo para uma população relativamente menor de pessoas de nível superior. No Brasil é o contrário, e a gente vai falar mais sobre isso, né, como é que o nível técnico ele não cresceu suficientemente, enquanto que o setor de formação de nível superior, ele sim cresceu, mas ele cresceu basicamente nas outras atividades e não propriamente no STEM. Isso aqui já é um dado mais, muita coisa misturada aqui, são os trabalhadores, esse total aqui está errado, evidentemente, mas são os trabalhadores que trabalham na indústria e outras atividades. A maior parte da população ativa brasileira são esses dois grupos aqui, as pessoas que não têm nem nível médio, nem nível superior. Não é? Uma parte desse pessoal está em serviços, uma parte são gerentes, etc. São 38 milhões aqui, esse total aqui é 43, esse aqui está errado, esse 24. Dá mais ou menos 100 milhões de pessoas, que é a população economicamente ativa do Brasil. Então, esse quadro é interessante para a gente ver duas observações iniciais. Primeiro, o setor propriamente dito do STEM, ele é pequeno, não é? No nível mais alto, no nível superior e técnico, e ele é, e no setor do trabalho da indústria, aí entra muita coisa, entra serviços, manutenção, não é necessariamente produção, é uma categoria muito ampla que entra nesse grupo aqui. Deixa eu passar rapidamente. Eu olhei aqui, só para ter uma ideia, quantas pessoas ganham, em média, nos diferentes grupos ocupacionais, para saber um pouco a ideia que, se uma área é muito valorizada, as pessoas ganham mais. Se tem muita gente oferecendo um serviço, não é muito valorizado, elas vão ganhar menos. O grupo que mais ganha, não é? Esse número também está. Enfim. Mas eu acho que é isso. Pessoas de posição de direção, gerente, donos, etc., do setor privado, são salários muito mais altos. Os profissionais das ciências biológicas e de saúde, aqui entram os médicos,
na medicina, que é a profissão superior mais bem remunerada no Brasil, não é? Outros trabalhadores da área de serviço, profissionais também, não é? Profissionais da área jurídica, e o sistema, você tem, entra aqui, não, essa é uma renda média desse grupo, não é? Então, significa que não é a profissão mais valorizada entre as profissões de nível superior. Se você quiser ganhar dinheiro, você tem que dirigir uma empresa, né? Ou se você... o desvio padrão é muito grande, muitos ganham muito, outros ganham pouco, né? Que é uma grande desviação, mas assim que você... Ou então você vai ser um médico. Isso explica, inclusive, uma razão pela qual a área médica é tão demandada, ela realmente dá um benefício economicamente maior. Logo depois, nós vemos aqui, quando a gente pega as áreas técnicas, até aqui eu estou com basicamente pessoal de nível superior, militares, entro aqui, aí entram os técnicos, e os técnicos na área técnica, sistema propriamente dita, eles também têm uma remuneração relativamente menor do que o pessoal de sistema. Eu quero lembrar que técnico, quando a gente fala técnico no Brasil, a gente quer dizer pessoas com uma qualificação profissional de nível médio. Isso é que significa técnico. E técnico não necessariamente é na área de ciência e tecnologia, ele pode ser na área de serviços, ele pode ser na área de serviço de saúde, ele pode ser na área, na área comercial, enfim, qualquer pessoa que tenha uma qualificação profissional de nível médio. Então, isso aqui dá uma ideia geral, comparado com o outro quadro, como é que se situa a questão da área de STEM no conjunto da população ativa brasileira. Passando para... rapidamente, para pós-graduação, esses são os dados do Ministério da Ciência e Tecnologia, aqui eu tenho dados sobre doutorados e mestrados, não é? E o que a gente encontra nesse dado aqui? As áreas, quantos são matriculados e quantos são titulados. Nossa, o Brasil hoje em dia titula algo como 15 mil doutores por ano, esse é o dado mais recente de 2013, que eu estou vendo aqui, não é? As áreas de ciências sociais aplicadas, 7 mil, ciências humanas, 14 mil, nós temos aqui 21 mil, ciências exatas e da Terra, que seria basicamente STEM, e mais engenharia, dá outro status 20 mil. Então, no total de 90 mil pessoas fazendo doutorado, cerca de pouco menos de 20%, né? Pouco mais de 20%, na verdade, é que são na área chamada de STEM. Se eu olho no mestrado, é mais ou menos parecido, e o Brasil tem uma questão complicada aqui, que o Brasil não desenvolveu o mestrado profissional, que é uma coisa que é uma outra anomalia do sistema educacional brasileiro. Não é? Que normalmente, hoje em dia, no mundo inteiro, o mestrado é tipicamente uma área de formação profissional. Não é? E as pessoas que vão fazer uma área de pesquisa, uma área mais avançada, elas vão para o doutorado. Não é? O Brasil desenvolveu um mestrado hipertrofiado, de natureza acadêmica. Há muito tempo se luta contra esse problema, que se tenta sair transformando o mestrado numa especialização profissional, mas isso que a gente vê, ele não cresceu. Nós estamos titulando 1.500 profissionais por ano, mestres profissionais por ano, contra cerca de 4 mil doutores e o número de mestres e o número de doutores titulados é um pouco menor. Não, perdão, o total está aqui. Né? 45 mil mestrados para 5 mil mestrados profissionais e 45 mil mestrados acadêmicos. E doutorados formados, 15 mil doutores. Então, nós somos, outra característica do sistema educacional brasileiro, a cabeça é grande, o corpo é relativamente pequeno. Esse trabalho, isso é um trabalho feito, um trabalho feito pelo CGEE, que é aquele Centro de Estudos Estratégicos em Brasília, não coloquei aí a fonte, mas a fonte é essa. Eles fazem um trabalho sobre aonde estão os doutores, o que é que eles fazem no Brasil. Não é? Aqui ele tem o número de doutores titulados por ano e área de conhecimento, ele repete mais ou menos, mas só que ele pega aqui o período longo, ele soma de 96 a 2013, cerca de 40 mil doutores formados ao longo desse período. Não é? Esse dado, o último dado, é um dado antigo, ele paga em 2003. Não é? De qualquer maneira, ele dá um pouco também aquela distribuição por área de conhecimento, que é mais ou menos parecida que a gente tem, as áreas técnicas de engenharia são relativamente pequenos, nesse contexto, 10%. Né? As áreas exatas da Terra, mais 10% ou 12%. E o resto são as outras áreas. Então, os programas de pós-graduação brasileira, eles se concentram, quer dizer, a parte de sistema, de novo, ela é relativamente pequena no conjunto. Há outro dado que é muito interessante, que é esse dado aqui, que é também desse mesmo estudo do CGE, é o que essas pessoas fazem, onde é que estão esses doutores?
Os dados, de novo, eles são um pouco antigos, mas eu acho que a situação não mudou muito. E o número importante é isso aqui. Não é? 66% dos doutores brasileiros dão aulas nas universidades ou institutos de pesquisa acadêmicos. Não é? Quer dizer, você não tem um processo pelo qual as pessoas formadas com nível superior de doutorado estejam vinculadas a atividades produtivas. Eles são, basicamente, é um sistema que se reproduz. A universidade forma um doutor, que vai ser contratado pela universidade, forma mais doutor, e assim sucessivamente. Não é? Aí que tem outras atividades que eles se desenvolvem, a área de saúde é uma área relativamente grande, a segunda área, depois da universidade, são as áreas da administração, é serviço público, na verdade. Se eu somar essas categorias aqui, basicamente, eu estou falando praticamente todo mundo no serviço público. O setor privado praticamente não absorve os doutores formados pelo nosso sistema. Esse dado é um dado relativamente antigo, tem mais de 10 anos, mas ele não muda muito. Vamos para o ensino superior de graduação. Aí nós temos, esse é o dado do Censo de Educação Superior de 2013, é um dado mais recente, e aqui, de novo, cerca de 7 milhões e 300 mil formados, estudantes de nível superior no Brasil, dos quais 1 milhão e 500 mil estão no que a gente poderia chamar STEM, que é a área de engenharia e ciências, matemáticas e computação. Nós temos aqui na área de saúde e bem-estar, mais ou menos, pouco menos de 1 milhão também. Não é? E a grande área, evidentemente, ciências sociais, negócios e direito, não é? E a área de educação, na formação de professores, e em grande parte professores que fazem cursos para adquirir o nível superior que frequentemente não tinham antes, não é? Porque após a exigência de obrigatoriedade de nível superior. Então, esse é, como é que, o que, é que acontece no ensino superior. De novo, não é? O que eu acho também interessante observar é que esse dado ele é compatível com o dado do mercado de trabalho. O mercado de trabalho não tem uma demanda muito grande. Isso tem a ver com o nosso sistema econômico, como é que não, a indústria brasileira, a gente sabe que ela vem diminuindo de importância do ponto de vista do seu tamanho ao longo do tempo. Não é? Então, o mercado de trabalho, o Brasil, basicamente, o mercado de trabalho é de serviços. Não é? E como o mercado de trabalho é de serviços, essa área, as áreas de serviços são as áreas do sistema do ensino superior. Aqui são serviços mais simples, digamos. Não é? Mas a pessoa que está em saúde, bem-estar social, são serviços de saúde, ciências sociais, direito, negócio, administração, também é serviços. Então, essas áreas que não são as áreas técnicas são as áreas que, na verdade, o mercado de trabalho demanda mais e há um certo ajuste entre as duas coisas. Se nós estivéssemos formando um grande número de engenheiros, eles provavelmente não teriam acesso, não teriam dificuldade de conseguir trabalho, porque o mercado de trabalho... Aí tem uma questão, será que eles gerariam trabalho? Não, será que eles gerariam posto de trabalho? A gente pode discutir até onde iria isso, não é? Mas, evidentemente, nós temos uma situação que o mercado de trabalho brasileiro, a economia brasileira, não é uma economia onde o componente técnico, a exigência do sistema é muito grande. A área de formação, esse é o outro dado interessante, que também eu acho que tem outra característica do sistema brasileiro. Nós temos três tipos de formados nos cursos de graduação brasileiro. Nós temos os bacharéis, a licenciatura, que são os professores do ensino médio e do segundo ciclo da educação fundamental, né, da sexta à nona série, e nós temos o chamado tecnológico. Esse tecnológico não significa STEM, tecnológico significa formação profissional de nível superior curta. Né, pessoas fazem cursos de 2 anos, 3 anos. Né, e se eu olhar esse grupo tecnológico, que é o grupo... você vê aqui, dos 7 milhões de pessoas que estão estudando no ensino superior do Brasil, 1 milhão estão nesse nível tecnológico, a área de sistema é relativamente pequenininha, nós temos aqui cerca de 200 mil, né? Serviços é muito maior, ciências sociais, etc., é a maior de todas. Essa é outra anomalia do sistema educacional brasileiro. Né? Quer dizer, os países que massificaram o ensino superior, tipicamente, o que eles fazem é expandir enormemente essa base aqui. Né? O exemplo talvez mais conhecido nosso é o college americano, o Two-Year College. Praticamente todo americano tem acesso a um college. E muitos deles, uma grande parte, fica ali no two-year college, são 2 anos depois do ensino médio, que seria exatamente o nosso tecnológico.
é justamente quando você expande, você massifica, você tem que criar uma grande base de acesso ao ensino superior mais curto, mais vocacional, mais voltado ao mercado de trabalho, e você tem um grupo relativamente menor que vai para o curso superior e que vai, eventualmente, para um mestrado profissional, um mestrado ou um doutorado mais científico e mais técnico. Então, esse dá o quadro do que acontece com o nosso ensino superior no Brasil hoje em dia. Passamos para o nível médio. O nível médio, eu acho que não sei se eu tenho um outro dado aqui, que talvez eu tenha escapado. Eu tenho um dado que está faltando aqui, mas nós temos no Brasil algo como 10 milhões de estudantes de nível médio, dos quais 1 milhão e 700 mil são técnicos de nível médio. Esse é um ponto que eu venho trabalhando mais especificamente sobre ele, que a gente tem visto de novo, não é? Que se você compara o Brasil com a Europa, que os países europeus, de uma forma ou de outra, todos eles têm um grande setor de ensino médio de natureza técnico-profissional, em que o aluno adquire uma capacitação para o mercado de trabalho. A legislação brasileira atual, que a gente está tentando modificar, eu espero que se modifique, ela requer que o aluno que queira fazer um curso técnico de nível médio, ele tenha que completar todo o currículo tradicional de formação geral do ensino médio para depois poder fazer. Ele tem, na verdade, existem três modalidades, o que você chama de, o que ele chama de integrado, concomitante e subsequente. O integrado se supõe que o aluno faz ao mesmo tempo os dois programas. Quem é que pode fazer isso? Aluno de tempo integral. E normalmente em escolas públicas altamente seletivas. Então, nós tínhamos antigamente o centro, o CEFET, que é um centro de formação profissional, que o governo, finalmente, em algum momento, transformou em institutos federais de ciência e tecnologia, viraram universidades. Né? Eles têm alguns programas, no meu pequeno, né? Se eu olhar aqui o azulzinho, deixa eu voltar aqui atrás, se eu olhar aqui o azulzinho, isso aqui é o sistema de formação profissional integrada do Ministério da Educação, né? São os antigos CEFETs. São cursos bons, boa instalação, professores bem formados, caros, não é? E restritos e com exame de seleção. Esses alunos aqui fazem um bom curso médio, fazem alguma especialização profissional e conseguem bons lugares nas universidades públicas do Enem. Não é? Eles não estão sendo formados para o mercado de trabalho de nível técnico. Não é? O outro grande provedor de ensino técnico, nós vamos ouvir falar sobre isso aqui hoje mais tarde, é o Centro Paula Souza de São Paulo. Dos sistemas estaduais, o mais importante é o Paulista, né, que também tem um programa de ensino profissional junto, integrado com o ensino médio. Mas, na verdade, onde o ensino técnico se dá é aqui. Né, isso aqui é basicamente o setor privado. O que é isso? Esses são cerca de 1 milhão de pessoas que são pessoas mais velhas. Aqui nós estamos falando de gente de 15, 16 anos, aqui nós estamos falando de pessoas de 25 anos de idade. Essas pessoas aqui, elas estão, já completaram o ensino médio, não aprenderam nada, ou não aproveitaram nada, não foram para o nível superior, e aí voltaram para fazer uma qualificação média, para ter alguma qualificação que tenha algum valor no mercado de trabalho. Né? Então, claro que essas, do ponto de vista dessas pessoas e da sociedade, é um grande desperdício, porque elas deveriam ter obtido essa qualificação quando já estavam no nível médio, já saíram do nível médio com a qualificação, mas elas não saem, então elas voltam. E tem essa modalidade subsequente, que basicamente a pessoa faz um curso numa escola, depois numa outra escola de tarde, por exemplo, de noite, ela faz um outro curso, um técnico em uma e o acadêmico em outro lugar, que pode ser do sistema S, etc. Aqui eu tenho também das cores diferentes, quem é que proporciona esse tipo de formação profissional. O sistema S, SESI, SENAI, etc., está aqui, em azul, ele tem um certo papel aqui. O setor privado é o maior, ele é, é o que mais desenvolveu essa área de ensino profissional, e o sistema público federal está aqui, não é? É o azulzinho aqui. Não é? Então, esse é o quadro que, evidentemente, nesse quadro aqui, se a gente olhar as áreas de conhecimento, eu acho que está aqui na apresentação seguinte, o que, que essas pessoas fazem, esses 1 milhão e 700 mil que estão aqui, o que, que eles estão fazendo? Quais são as áreas de formação dessas pessoas? Aqui eu tenho essas áreas de controle de processos industriais, você supõe que eles estão fazendo tem uma qualificação técnica mais específica do ponto de vista de domínio de engenharia, etc. Nós temos a área de informática e comunicação, que é uma área que tem crescido muito, mas o maior é a área de saúde e meio ambiente. Não é?
laboratoristas, a gente faz serviços de saúde de diferentes tipos, o tema do meio ambiente, porque há uma legislação que requer que as empresas se dediquem, cuidem disso, então é uma área que cresce, segurança do trabalho é outra que tem exigências legais, que tem gente que tem que trabalhar nisso. Né? Então, essa é um pouco a distribuição do sistema de ensino técnico no Brasil. Esse número aqui, comparado com os 10 milhões de estudantes de nível superior, é muito baixo, né? Deveria ser um número muito maior. Né? A gente pode perguntar até que ponto que o ensino técnico de nível médio, com o STEM, que lugar que ele deveria ocupar em relação a isso. Aqui tem uma discussão muito interessante, porque os Estados Unidos tem uma discussão muito interessante sobre isso, porque, 3 minutos... Só a questão que se coloca é simplesmente que, no contexto americano, eles têm um ensino técnico que eles consideraram muito de má qualidade. E o Brasil sempre teve esse problema. Mas esse ensino técnico, para que serve? É uma formação muito ruim. Como é que você dá uma formação de boa qualidade, que seja, ao mesmo tempo, profissional e não seja o programa acadêmico total do ensino médio tradicional? Não é? Eu acho que é uma questão que a gente tem que discutir, pensando, inclusive, no perfil que os alunos têm. Deixa eu andar rapidamente. Esse é o sistema, esse é um ponto. A Elinice Leite, que é a pessoa que trabalhou nesse projeto que eu desenvolvi, ela faz um levantamento muito interessante de dados, o que ela chama de sistema invisível de formação técnica profissional. E aqui nós estamos falando de quê? O sistema S, é invisível porque ele não está ligado ao sistema educacional, o Ministério da Educação não vê, não lida com ele. Escolas livres de todo tipo, dando qualquer tipo de curso. Não é? Terceiro setor, sindicatos, associações, o setor privado com seus programas de treinamento de diferentes níveis, e a estimativa que ela faz é que nós temos algo como 27 milhões de pessoas fazendo esse tipo de coisa, né? Que é muito grande. Né? Então, é como que tem muita gente no Brasil fazendo formação profissional e técnica de diferentes tipos, em hospitais, em escolas privadas, programas noturnos, sistema S. Isso não aparece no quadro do sistema público brasileiro, porque ele não é visível, não está nas estatísticas, por exemplo, de ninguém. E não está na estatística do Ministério da Educação, nem do IBGE, nem de ninguém. Conclusões gerais, sobe rapidamente alguns pontos que eu acho que chamam a atenção desse panorama. O setor de ciência, tecnologia e sistema é pequeno dentro da área geral. A pós-graduação tem um problema da formação, pouca vinculação entre o setor formado e o setor produtivo. O ensino superior dá pouca opção de formação profissional. O ensino médio, igual ao ensino superior, dá pouco espaço para o ensino técnico e a importância de você abrir o ensino médio para o ensino técnico das diferentes modalidades e a importância de conhecer o setor invisível da formação profissional. O último ponto que eu gostaria de mencionar, para não passar do meu minuto, é que nessa discussão que a gente está vendo sobre como é que a gente reforma o ensino médio, uma das ideias é que você pode restringir o que é obrigatório no ensino médio ao núcleo comum do que seria essa base nacional que está sendo discutida, se ela fosse bem feita, e eu espero que ela seja, porque a discussão está continuando, onde todo mundo faria uma base que não seria mais do que 50% do tempo, e o outro tempo, ou ele seria uma opção profissional para quem quisesse se preparar e precisasse, que tivesse interesse em ir para o mercado de trabalho, ou então para um aprofundamento numa área de formação que poderia ser, por exemplo, a área de STEM. Né? Então, eu teria, em vez de eu estudar tudo, né, a pessoa dizia, bom, essas pessoas poderiam optar, e aí elas poderiam optar por uma área de química, uma área de física, uma área mais técnica, e aí elas teriam tempo para dedicar, fazer projetos no laboratório, fazer trabalhos aplicados, né, e não simplesmente ter que fazer aquele estudo raso e horizontal e muito amplo. Não é, se eu criasse 4 ou 3 ou 4 opções dentro do ensino médio, usando o tempo, né, que deixaria de ser obrigatório para todo mundo, eu teria a possibilidade de fazer isso. E, ao mesmo tempo, eu poderia abrir uma outra opção, que é o pessoal que vai fazer uma formação profissional para o mercado de trabalho, que também daria uma qualificação para o ensino técnico. Isso, evidentemente, mexe com o atual projeto da base nacional e mexe com o exame nacional do ensino médio, que ele não está feito para esse formato. Ele tem um formato que ele impede, na verdade, essa criação de opções, que é o padrão internacional de formação de nível médio. Era basicamente isso que eu queria apresentar. Eu acho que isso dá um panorama a partir do qual a gente pode aprofundar a discussão. Muito obrigado. Pelo Simon, não é um panorama muito animador. Né? A gente vê carência numérica e de qualidade na formação científico-tecnológica. Eu
No ano passado, me dediquei a, partindo da experiência da alfabetização funcional da, ONG Ação Educativa e da competência do IPOP, do Instituto Paulo Montenegro, a fazer um levantamento do letramento científico nesse país. E é assustadora a, qualidade revelada, né? Mais da metade da população que passou pela escola não tem sequer o letramento científico básico. E dos que têm ensino superior, só cerca de 10% têm letramento científico proficiente. Isso inclui professores, 11%. Então, esse desastre do, letramento científico conta a qualidade da nossa educação, não só da educação científica. Eu me dedico a formar professores há muitas décadas. 3 a 4 décadas eu me dedico formando professores. E, portanto, se eu fizer autocrítica da educação brasileira, a crítica também é autocrítica, quer dizer, não deu certo, né? Houve várias tentativas de ir na direção do STEM muito antes dessa, sigla existir. Quer dizer, há mais de 30 anos atrás, o grupo de reelaboração de ensino de física que eu desenvolvi e integrei, até hoje acessável no site do Instituto de Física, tinha essa vocação de lidar com a física e com a ciência de uma forma mais, direta, mais próxima da, produção e da compreensão de coisas práticas. Aliás, ele foi inspirado num curso que chamava Física das Coisas em Oposição às Coisas da Física, que geralmente se ensina na escola. É, feito há 25 anos atrás, ele ainda é, curiosamente, pioneiro, porque já menciona lasers, semicondutores, etc., numa, há 25 anos, numa época em que a ênfase começava por cinemática do ponto material, certo? E não se, tratava, de fato, dinâmica. Também a termodinâmica do Graff tinha esse sentido de trabalhar com máquinas e motores, etc. E o eletromagnetismo tinha um caráter de realmente ligar com, o mundo real. Até hoje, a educação científica escolar é absolutamente distante do mundo real. Tenta descobrir um professor de física na escola perto de você que saiba que coisa é o LED. As jovens passam horas por dia diante de uma tela LED. Agora, que LED signifique light emitting diode, diodo emissor de luz, uma meia dúzia vai saber. Agora, o que, de fato é um diodo semicondutor e por que diabo um diodo poderia emitir luz, ninguém saberá explicar. Isso mostra a absoluta distância entre a formação científica escolar, eu estou falando do professor, não do aluno, e, a realidade vivida. Aliás, no, nas licenciaturas, nos cursos formadores só de física, não há um único curso que dê uma mínima ideia de como opera um, semicondutor e por que ele emitiria luz. Em um único curso. Para saber disso, tem que ter feito um especial pós-graduação em física da matéria condensada, ou o que seja. Então, nós estamos a quilômetros de qualquer tecnologia contemporânea na formação do professor. E isso eu estou falando da compreensão, não estou nem falando da didática, do como ensinar isso, que é um outro barato. Então, há 20 anos eu coordenei os parâmetros curriculares naturais para ciência, natureza e matemática. E já havia sinalizações nesse sentido. Não colou. Um monte de livro veio carimbado na capa de acordo com os parâmetros e tal. Mentirinha, está certo? Porque esses livros eram feitos para o professor que está acostumado a uma velha coisa e quanto mais você insistisse na velha coisa, mais vendia. E a editora quer vender livro, é absolutamente compreensível isso. Como mudar essa história? Não é? Um monte de, dezenas de mestrados e doutoramentos que eu estudei a orientar, vão nessa direção. Mas a base escolar, e eu visito escolas. O jeito que eu tenho de, evitar virar cartola,
Cartola sabe o que é no futebol, né? O cara que não bate pênalti e tal, não sei o quê, mas dirige a equipe lá por trás. O jeito de não virar Cartola é ir, de fato, à escola. Quando você produz uma inovação do tipo como descreveu o nosso amigo chinês, hands-on, né? Aprender fazendo, a molecada gosta e os professores se assustam. Porque ser professor, até uma coisa quase ideológica, ser professor é contar para os outros de segunda mão uma coisa que ele entende mais ou menos. Essa é a ideia de ser professor. E isso é verdade na escola e no centro formador também. Mesmo em boas universidades, eu trabalho numa, você passa por uma sala de aula, tipicamente o que é uma aula é um sujeito escrevendo no quadro o livro que o aluno podia ter lido, mas não leu. Quer dizer, não só é um negócio passivo, mas é uma passividade atrasada. A ideia de que o texto, ou o que seja lido antes, a aula, lugar de debate, de intervenção, de fazeres, não está dada. Mudar essa cultura de formação não se dá com muita facilidade. Eu estou, nesse momento, envolvido num projeto de produzir ciências aplicadas para cursos do Sistema S, ensino médio. E a ideia é que o professor não esteja lá para ensinar, mas esteja lá para aprender. São aulas de aprender. Levantam-se questões e os jovens vão na internet, sobretudo na internet. Essa ideia da enciclopédia, do livro-texto, nós temos que começar a virar essa página, porque essa página não existe mais. Quer dizer, se nós não despertarmos para outras formas de se informar e de se mobilizar, e daí da internet para a prática, e a prática não é só a prática laboratorial, no velho modelo de laboratório, que está tudo montadinho, você junta esse ponto com aquele, acende aquela luzinha e faz o relatório. O laboratório de invenção, de investigação, de fato, de sistemas existentes ou de sistemas projetados, essa outra ideia de escola interessa a moçadinha e assusta a escola e o professor. Nós temos que produzir esse susto, produzir esse novo olhar. Eu aprendo mais com os jovens do que com os colegas da minha idade, porque eles me desequilibram. Na sua curiosidade, sua inquietação, ou o tédio que eles revelam quando você cria aquela situação de fique quieto e me escuta, isso me ensina mais do que muita conversa erudita. Eu tenho forte dúvida se nós estamos caminhando numa direção boa. Agora, eu queria trazer um outro elemento para essa discussão, que tem a ver com ciência e tecnologia, etc., que é o lado produção. Os números que o Simon nos mostra são números da escola. Agora, são também números do mundo do emprego. E acontece que esse país foi tragicamente desindustrializado nas últimas décadas. Então, é preciso, ao mesmo tempo que vai se produzir nova ciência e tecnologia, produzir espaços onde vai se trabalhar a ciência e tecnologia. Eu me lembro que, há uma década atrás, ou pouco mais, uma das poucas indústrias do setor metal mecânico, que tinha realmente pesquisa, era a Metal Leve, do Mindlin. O laboratório de pesquisa do Metal Leve era nos Estados Unidos. Isso nos conta alguma coisa. Há alguns setores em que, de fato, há pesquisa de vanguarda, etc., e que tem a ver com as vocações desse país. Então, prospecção em águas profundas, com sede na COP e mediações, né? Embrapa, tá certo? Agricultura, etc. E algumas exceções, que é na área de concepção, Embraer e companhia. Agora, nós já tivemos uma indústria farmacêutica, têxtil, etc., relativamente de vanguarda, de ponta. Nenhuma dessas indústrias mais praticamente faz pesquisa nesse país. Então, o esforço de produzir gente para ciência e tecnologia tem que vir acompanhado de um esforço
político de reindustrializar esse país. Ou seja, de gerar a necessidade de gente com essa cultura. De fato, nós produzimos uma massa de analfabetos científicos. Isso está completamente revelado. Só que a demanda, de fato, de gente que seja cientificamente alfabetizada para trabalhar nesse sentido, produzir e inventar, também não é grande. Então, eu acho que nós não temos só, nós temos um grave problema educacional, não tenho a menor dúvida disso, mas ele está associado a um país que voltou a ser exportador de commodities, como era no passado distante. Então, nós podemos comparar com o ciclo do ouro, do café, do que seja, tá certo? Do cacau, do açúcar, e o que gera recursos, sobretudo nesse país hoje, é exportação de commodities, seja carne, né, soja, minério de ferro e quetais, que empregam menos, e você tem um país que gira mais ou menos em falso, ou seja, a nossa baixa condição educacional tá ligada à nossa atrasada condição produtiva. O papel relevante que o Brasil tem na economia mundial está muito ligado ao papel relevante desse como fornecedor de matérias-primas não industrializadas. Então, eu gosto de fazer autocrítica. Não deu certo, né, parâmetros curriculares, não deu certo, talvez não deem certo outras coisas que nós estamos tentando fazer agora, mas é preciso que sim, repensemos o país. E no que toca a isso, eu não acredito, grife-se, não acredito que se forme professor na faculdade nem na universidade. Eu estou trabalhando na universidade, eu sei que se forma professor na escola. Se nós pretendermos continuar a formar professores, sentado ouvindo aula de ser professor, você não forma. Eu não viria nesse avião de São Paulo para cá se o piloto tivesse formado em pilotagem sentado assistindo aula de pilotagem. Ele tem que pilotar. E a ligação entre escola e centro formador tem que ser intrínseca, tem que ser coordenada. Não se pode formar professor sentado como aluno e depois ele vai virar professor dando aula. E os estágios que nós temos atualmente são falsos, são só para constar. O professor só poderia ser credenciado depois de regência de turma supervisionada, do mesmo jeito que o médico é credenciado, exercendo sob supervisão sua profissão. Se nós formos capazes de juntar isso, no que toca à ciência e tecnologia, nós teríamos que fazer uma outra articulação. Quer dizer, é a ciência como questionamento, como invenção, como busca também na escola. Eu acho isso possível, e aí vai o meu lado sonhador, e por isso eu não desisti da empreitada até hoje. Há, nesse país, muito boas escolas que fazem isso. Algumas escolas privadas e algumas escolas públicas. Em quase toda a região do país, eu tenho encontrado escolas que fazem isso, e onde você tem professores altamente motivados, junto com seus jovens. Tanto na área de humanas, quanto na área de exatas, na literatura. Há escolas onde se produz literatura e a escola onde se produz invenção técnica. Eu tenho vivido isso em, lamentavelmente, muito poucas escolas. E há também alguns centros de ensino superior que estão enfrentando isso que dá nome a esse seminário, que é o Desafios da Educação Técnico-Científica no Brasil. Elas são poucas e nessas escolas se põe pouco foco para dizer está aqui um bom exemplo. Nós conseguimos, e eu acho que essa é uma grande conquista, trazer o povo brasileiro para dentro da escola. Nós universalizamos o acesso ao ensino fundamental, multiplicamos por muito o número dos que chegam ao ensino médio e os que chegam ao ensino superior. Isso já é uma muito bela conquista. É preciso agora um duplo esforço, de trazer qualidade efetiva para essa participação na escola, e esses desvios que o Simon apontou, e são desvios verdadeiros, da baixa densidade
de formandos nas áreas técnicas e científicas precisa ser acompanhado de um esforço nacional por geração de riqueza no plano científico e tecnológico. Nós não desenvolvemos uma indústria automobilística com alguma investigação, nós produzimos carros importados e produzidos no nosso canto, usando, em parte boa parte, do nosso, nossas potencialidades de matéria-prima. Nós não produzimos invenção científico-tecnológica em praticamente nada, com exceção dessas poucas áreas que eu mencionei, que têm a ver com a vocação natural brasileira, agricultura, mineração e companhia bela. Onde a gente tem exemplos de exceções importantes, como é o caso da Embraer, você atrai atrás disso um investimento de muitas décadas, lá de trás, ITA, CTA, etc., em que você tem uma construção de qualidade voltada para a produção e associada a isso o campo acadêmico. O campo acadêmico sozinho não decola. Então, se nós não quisermos produzir bons técnicos para serem exportados para economias que dependam dele, nós temos que fazer esses dois desenvolvimentos ao mesmo tempo. Você pode dizer, bom, mas isso não é tarefa nossa. Eu vou dizer, isso é tarefa nossa. Quando se está, como estamos nós, diante de uma complicada combinação de crise econômica com crise política, falta esse pensar estrutural de para onde vamos caminhar com essa nação. Então, o projeto não é só associar investimento versus despesa, receita, saúde fiscal. É saúde fiscal para quê? E a intelectualidade brasileira, um pouco por náusea, um pouco por não vocação, se afasta do pensar político e social e econômico. E nós patinamos, às vezes, no campo da educação, porque nos falta até mesmo demanda. Falta até mesmo demanda daquele técnico que nós não produzimos. E isso está articulado. Então, quando a gente vê, por exemplo, o Brasil tem crescido, quando cresceu, para usar uma linguagem de corrida de automóvel, no vácuo do crescimento chinês. Está certo? Isso é ostensivo, não invento nada com essa conversa. Por quê? Porque há uma dinâmica produtiva naquele enorme país que puxa as matérias-primas e mais, demanda de fato técnicos, cientistas, etc., voltados para as coisas práticas. Nós temos estado de costas para as coisas práticas há muito tempo. Há pouco, cerca de 15 anos atrás, eu dirigi um setor de extensão universitária na Universidade de São Paulo, voltada para estimular produção autônoma, era o DIS Tecnologia. E, por conta disso, fui convidado para diferentes países, fui ao Japão, à Europa, para ver centros equivalentes. Na Europa, em torno de um grande gramado, havia uma meia dúzia de indústrias de ponta, com equipamentos de ponta, partilhando esses equipamentos com a universidade. Vai encontrar em qualquer universidade pública brasileira essa intimidade entre sistema produtivo de ponta e produção acadêmica. Não existe. A academia fica lá separadinha, produzindo seus cientistas, e de vez em quando você tem algum contato com o sistema produtivo. O principal empregador de físicos nesse país, porque aprende a fazer cálculo de situações imponderáveis, é o sistema bancário. Não estou brincando, é verdade, só vi as estatísticas. O sistema bancário, porque, claro, trabalha com variáveis imponderáveis, etc., e, portanto, ele serve para isso. Então, isso é um diagnóstico de que a gente produz pouco porque se demanda pouco. Nós temos que repensar a educação. Quando eu digo eu vou à escola mesmo, tenho conversado com a moçadinha, lidado com jovens professores muito engajados. Nós temos um povo muito laborioso, mas muito laborioso. Estamos, claro, na mão de muito bandido, que nós vamos ter que extirpar da vida política, mas
eu acredito na vocação produtiva desse país, a variedade cultural, étnica e de convicções que esse povo tem é enorme, é belíssima. Nós temos um convívio de diferenças que pode dar lição para o mundo todo, mas nós precisamos fazer a ponte entre esse pensar acadêmico de formar professores e o pensar político e vocação do país. Então, quando a gente olha, seja países que já têm um século de democracia, experiência, etc., como o norte da Europa, ou países jovens na industrialização e na modernidade, como Índia ou China, nós temos que perceber que nos falta projeto de país, não só projeto de educação. E ciência, tecnologia, arte, eu gosto do ar que os chineses colocaram no STEM, não é? Porque eu acho que arte e criação faz muito parte desse pensar. Não devemos apartar o pensamento científico da criação artística, mas eu acho que a gente tem que ter esperança. Eu sou muito otimista, eu acho que a gente vai ter chance. Muito obrigado. É basicamente uma breve introdução, vou falar um pouco sobre currículo no contexto dessa discussão e concluir com breves sugestões. Se o STEM é uma boa alavanca, ele precisa de um ponto de apoio. Não é? E eu quero sugerir aqui que esse ponto de apoio é um bom currículo. Educação, tudo tem a ver com tudo, é igual um jogo de vareta, você mexe numa coisa, tem que pensar na outra. Não é? O currículo, professores, instituições, avaliação, o pagamento, o mercado. E, portanto, não adianta falar só em STEM, não adianta falar só em métodos e professores, não adianta falar só em ensino médio, né, esses assuntos têm uma relação, eu tratei disso no outro momento. Né, mas, para tratar desses assuntos, né, tem uma dificuldade maior, né, que a gente nota em todo lugar, que o pensamento sobre educação, sobre pedagogia, sobre reforma de educação, sobre andamento, como a gente acabou de ouvir hoje de manhã e agora também, ele está num mundo pós-moderno convulsionado, né, em que há de tudo um pouco, né, e é muito difícil você saber o que é critério e o que não é critério. Eu, me preparando para esse evento aqui, li um livro muito interessante do Elon, né, que é dessa casa aqui, né, sobre a matemática, que chama Matemática e Ensino, um livro publicado há cerca de 20 anos, uma edição portuguesa, é belíssimo. E esse livro tem um capítulo introdutório, uma conclusão que eu recomendaria que todos os membros da Academia de Ciência voltassem a ler, porque ele diz muito profundamente a respeito dessa questão da fragilidade do pensamento em educação em geral e no Brasil em particular. Eu revi, né, para vir fazer esse trabalho aqui, todas as publicações sobre ensino de física, ensino de química, ensino de ciência, ensino de biologia, publicadas nos últimos 5 anos, nos melhores jornais recomendados pela CAPES. E eu lamento dizer que eu não encontrei 10 estudos empíricos, e, dentre esses, não encontrei estudos que realmente tivessem alguma validade, que acho que a maioria das pessoas aqui considerariam como validade científica. Quer dizer, esse é a elite das pessoas formadas, tem uma formação científica, que se dedicaram depois à educação. Eu peguei todas as teses de mestrado e doutorado dos cursos que tinham a melhor nota na CAPES, nos cursos de ensino de física e química. E o resultado não foi diferente. O quadro 1 mostra um pouco desse descompasso. Aqui, numa coluna, tem as referências que o Dan, que já foi citado aqui pelo Geraldo Alves de manhã, diz que são as pessoas que estão no top de ensino de matemática. E na outra coluna, o que circula no Brasil como as pessoas que são do top de ensino de matemática. Quer dizer, então, não tem nenhuma superposição. E o Deane tem um prêmio de cérebro e tal. Então, é difícil, muitas vezes, a gente conversar no Brasil, porque os referentes são complexos. Quando a gente vê o pouco de discussão que temos sobre essa base curricular, a própria ideia de ciência, o que é ciência normal, hoje em dia é chamado de eurocêntrica, ciência de branco, ciência das elites. Quer dizer, é muito difícil, está ficando muito difícil conversar sobre as coisas nessa sociedade pós-moderna em que a gente vive hoje. E eu, a meu ver, eu acho que o currículo pode ser um bom ponto de apoio para começar a pensar nas outras coisas, sem ignorar que uma tem a ver com a outra.
Mas isso exige, né, como pressuposto, que a gente acredite nos parâmetros básicos de uma conversa científica, de evidências, de busca de evidências, etc. Por que, que o currículo é importante? E aqui eu entro no tema. Né? E por que, que é impertinente a STEM? Né? Porque não dá para falar das outras coisas sem ter o currículo. Quer dizer, é ele que vai influenciar na formação dos professores, naquilo que os professores vão ensinar, naquilo que vai estar no livro didático, no material de ensino, naquilo que vai estar no sistema de avaliação. Então, é tudo tem a ver com tudo, mas alguma coisa tem que ter um ponto de partida. Não é? O caso dos professores. Aí você fala, faltam 100 mil professores disso, de ensino médio. Mas a pergunta não seria, faltam alunos qualificados para o ensino médio? Não seria uma pergunta muito relevante? Não é? Aí você fala em ensino de ciências. Aí você tem, na estrutura do sistema, você tem uma rede estadual, uma rede municipal, em que no município você tem uma escola que é de séries finais e séries de ensino médio, e a outra que é só municipal. Como é que é o negócio desse professor da quinta ou oitava série? É o mesmo que dá nos dois cursos, é o mesmo que dá física, e depois ele dá um outro troço chamado ciências. Quer dizer, um sistema mal resolvido, não é, e que não tem um referente curricular, ele impede a solução de qualquer um dos demais problemas. Não é? Então, é preciso ter clareza para esse pensar. Segunda razão pela qual o currículo é importante. Porque é uma relação muito grande, e aí são dados empíricos, entre a existência, um tópico constar do currículo e o desempenho dos alunos de determinado país numa prova. No caso das ciências, a prova internacional mais balizada é o TIMSS, e tem ciências e matemática, e há estudos que mostram o seguinte, se o tópico consta, os alunos daquele país tendem a ter desempenho melhor do que se o tópico não consta. Então, o currículo é um referencial importante que possibilita, não garante, mas possibilita que algo será ensinado. E depois, a pergunta aí, mas existe realmente uma teoria de currículo? Existe um currículo melhor do que o outro? Existe uma base para avaliar currículo? Não é? Existem estudos, eu vou basear aqui a minha apresentação num estudo feito pelo Schmidt, não é, e outros, não é, mostrando que sim. Não é? Ele fez uma análise com base nos resultados do TIM, ele pegou os países top, não é, e analisou os currículos. Em caso de matemática, ele descobriu uma regularidade bastante grande, uma formação rigorosa que atende aos critérios de foco, rigor e coerência, não é? Mas fez isso também para ciências. E eu vou usar, então, esse tempo aqui para falar um pouco de currículo de ciências, nas séries iniciais, não é? E pensando, comparando, então, o que ele analisou com o que nós temos. Então, a primeira pergunta, não é, que é respondida pela figura 1, é quais são os tópicos ensinados no currículo dos países de melhor desempenho. E o que vocês podem observar aí, ainda que não leiam com atenção, com cuidado, depois, quem quiser, tem o paper, eu vou colocar aqui à disposição de vocês pela internet. Tem um artigo aqui que eu já entreguei aqui à Academia Brasileira de Ciências, em que eu detalho isso aí. É que a maioria dos países começa no terceiro ano. Depois que um tópico entra no currículo, ele permanece. E os tópicos começam em tempos diferentes. Isso sugere algo. Quer dizer, como é que esse currículo está organizado? Por tópico ou por disciplina? Existe, como tem na matemática, uma estrutura hierárquica? O fato do tópico ter início e não ter fim, isso sugere o quê? Será que eles são aprofundados ou que não são? Isso leva, então, à segunda pergunta. Qual critério os países de melhor desempenho usaram para organizar os seus currículos? E, remexendo nesses tópicos, ele organiza aí, é o quadro 2. Isso. Por ciências de vida e... Aí, passa para mim aqui. Pronto. Ciência da Terra, ciências físicas. Tem um erro aqui embaixo. E aí, o que, que ele mostra? Ele mostra que não só há uma organização por tópicos, não é? Mas há uma organização também ao longo do tempo. Não é? Primeiro, a criança começa com a classificação dos seres vivos, não é? Sistemas de vida, ciclos de vida, as características físicas da Terra, classificação das matérias e propriedades, diferentes formas de energia. E essa estrutura, como ele observou no caso da matemática, ela é uma estrutura hierárquica, em três camadas, que tem um assentamento básico na vida, na biologia, nas séries intermediárias se volta mais para a ecologia e meio ambiente, e nas séries finais ela é acrescentada com outras dimensões desse estudo, sobretudo na química e bioquímica e fisiologia, e um pouco mais de ciência da Terra. Então, ele mostra a importância que os países que têm bom desempenho em ciências de ter pensado o seu currículo com base
disciplinar. Né? E a terceira pergunta é a seguinte, né? Quer dizer, será que eles pensaram no ensino? Quer dizer, na hora que vai ensinar, como é que é a organização disso? Né? Que é o quadro 3. Né? E aí ele mostra que também, ano a ano, os países pensam o que, que o aluno vai receber. Né? Quer dizer, tem um punhado de tópico, tem a organização científica, a das ciências, mas a cada ano há um certo ordenamento, né, que mostra, né, que as séries iniciais mais voltadas para a biologia, né, nas séries intermediárias mais ciência da Terra, meio ambiente, e nas séries finais mais um pouco de física. Ou seja, o aluno começa a aprender algo, continua, o aluno vai aprofundando o tópico e o aluno vai acrescentando conhecimentos de outras disciplinas de forma que ele pode interagir, conversar de maneira mais fundamentada, conceitualmente fundamentada, com esses vários conhecimentos que ele vai adquirindo. Então, a pergunta é, e a nossa base, né, o que está sendo proposto para o Brasil hoje? Né? Então, o quadro 4 mostra, né, a escolha dos tópicos no Brasil, né, e as séries em que eles são recomendados por essa proposta que está apresentada. Né? E, independentemente da quantidade de tópicos, né, não dá para identificar nessa proposta nada que tenha a ver com os três quadros anteriores, né, em termos de sequência, de continuidade, de aprofundamento, né, da regra da decisão para iniciar ou terminar um tópico ao longo de uma sequência escolar. Né. E o quadro 5, né, tenta comparar com o quadro 2 lá do Schmidt, que é, será que eles pensaram numa base disciplinar, né, para o nosso currículo? E aí também, né, ele mostra que se pensaram, parece que não foi bem pensado, né, mas não responde, né, a uma estrutura lógica, não responde a uma estrutura psicológica, ou seja, quando o indivíduo, que a criança estaria mais preparada, mais adaptada ou adequada para um determinado assunto, e certamente não uma sequência pedagógica do ponto de vista de incorporação, né, de conhecimentos, daquelas coisas que o Geraldo Hasser nos falava essa manhã. Né. Ou seja, se a gente comparar, né, o pensamento educacional curricular brasileiro com o que se depreende da análise dos currículos de países que têm desempenho científico mais elevado, o fosso não poderia ser maior. Né? Então, cabe perguntar, né, onde estão as raízes da diferença. Né? Por que, que nós somos tão diferentes assim em questões que poderiam, talvez, ser objeto de um consenso maior. Né? Certamente, visão de mundo, visão da educação, qual é o papel da educação, o papel da escola, né? As questões de vocabulário, né, quando você lê o vocabulário que introduz esse currículo e o vocabulário que introduz outros currículos, né, quer dizer, a tentativa que se faz no Brasil muito é de salvar o mundo através da escola, ao invés de dar ao indivíduo condição de compreender o mundo, né, que parece que seria uma função mais adequada para a escola. Né. Tem um quadro aí que eu mostrei, as palavras mais usadas, né, no currículo. Né, você não tem a palavra disciplina, não tem a palavra currículo, não tem a palavra programa de ensino, não tem a palavra professor, não tem a palavra livro didático. Então, parece que é pensada, é um punhado de ideias que tem, mas não se pensou no todo da educação, né, quando se pensa no currículo. Né. E o que aparece do currículo brasileiro, né, com uma preocupação legítima, que é dar motivar o aluno, né, mas é muito mais uma visita a um parque temático do que, efetivamente, uma introdução do aluno ao mundo, à ciência, ao pensamento científico. Né? Então, em conclusão, né, quer dizer, se o desempenho dos alunos, no caso dos países desenvolvidos, é um bom critério para avaliar a qualidade de um currículo, né, a gente pode entender que, sim, um currículo tem características que são importantes, né, elas são demonstradas aí que é o foco, o rigor e a consistência quando você organiza essas atividades, e que o processo de elaboração do currículo não é um processo trivial. Não é? Ele exige um enorme trabalho de formação de consenso, de clareza a respeito de que são questões fundamentais, mas o entendimento, não é, não só das ciências, da estrutura científica, daquilo que é conceito importante, processos importantes, de um conhecimento profundo da psicologia, do ensino daquela disciplina, e um conhecimento da pedagogia. Quer dizer, não dá para fazer isso. Experiência nesse tipo de questão. Né? Bom,
Então, essa é a parte principal do que eu queria trazer aqui, né, e nas minhas recomendações eu vou voltar a esse assunto. Mas como o Simão me pediu para falar um pouquinho de métodos e técnicas, os mesmos dados desse estudo, um outro grupo, né, Sigler e Hibbert, fizeram um estudo a respeito de método. Como é que é essa história de método? Tem diferença de método de ensino dos professores dos países que ensinam melhor? E a conclusão dele foi enorme. Tem uma enorme diferença. Um dá aula mais positiva, o outro dá aula mais centrada em problema e aluno, etc. Mas o resultado é bom em ambos. Então, a pergunta é, poxa, então será que método não é relevante? Ele falou, muito relevante. Não é? Aquilo que o professor faz em relação a cada aluno é exatamente igual, independentemente da abordagem que ele usa. Se ele está falando mais ou se o aluno está trabalhando mais, não é? O conjunto de 4 elementos que são comuns aos professores dos países. Ele fez isso analisando filmagem das aulas, não é, desses professores nesses vários países. Não é? O primeiro é que os professores, onde os alunos têm bom desempenho, eles ajudam a criança a colocar foco nas relações importantes. Então, se é por descoberta, se é mais didático, menos didático, isso não é relevante. O relevante é o que o professor faz na interação pedagógica dele. O segundo aspecto, que ele envolve aluno em trabalho sério. As questões colocadas, os exercícios colocados são trabalho sério. Terceiro, e muito importante, eles monitoram o que os alunos estão compreendendo, pensando e aprendendo durante a aula. Se é falação, ele está cobrando, se é exercício, ele está cobrando. O problema não é a técnica que ele usa, o problema é o processo que ele usa de saber onde o aluno está e monitorar. E o quarto, não é, que eles ajustam as suas estratégias para poder levar ao objetivo, que é ajudar as crianças a aprender. O segundo ponto importante na revisão da questão metodológica, né, é o conceito de compreensão e não compreensão. Né? No inglês tem duas palavras, né, que é o misunderstanding e misconceptions, né, que são coisas diferentes. E no Brasil, hoje, né, inclusive na proposta curricular, você sente muito isso. Né, uma preocupação enorme em respeitar o conhecimento do aluno, que se chama em português os saberes, né, e nenhuma preocupação em saber se esse saber é científico ou não científico. Se esse saber é uma concepção equivocada ou um não entendimento de uma concepção. Isso é fundamental no ensino de ciências. Quer dizer, o respeito ao indivíduo não é o respeito pelo que ele sabe. O respeito ao indivíduo é o respeito por torná-lo capaz de saber e ter fundamentos para o que sabe. Então, há um longo, né, capítulo de estudos em metodologia de ensino de ciências, né, em matemática também, sobre como lidar. Não é? E nesse mesmo estudo de Zibert, né, ele mostra uma pesquisa em que, mesmo professores que tinham alto domínio do conhecimento, os professores que identificavam a raiz do misconception ou do misunderstanding dos alunos tinham resultados muito melhores do que aqueles que não detectavam essa dificuldade. Então, são questões pedagógicas absolutamente fundamentais, né, quando pensarmos, né, algum dia na formação de professores. Terceiro item é conhecimento de professor. Né, quais conhecimentos o professor deve ter? Né, o meu antecessor aqui falou, não é na faculdade. Né, mas o que parece ressaltar, né, de um conjunto enorme de estudos sobre eficácia escolar é que o professor deve ter um conhecimento profundo daquilo que ele ensina. Quer dizer, se ele ensina aritmética, ele não precisa saber cálculo diferencial, mas ele tem que saber muito bem, né, os fundamentos da aritmética. O que é, para que serve, como é que é essas relações, o que é propriedade comutativa, aditiva, como é que é, onde é que é a relação, etc. Então, saber um pouco mais do que o aluno, mas saber profundamente aquilo que vai ser ensinado. E, obviamente, no ensino como o Brasil, que você tem educação infantil, séries iniciais, intermediárias, ensino médio, daria diferentes tipos de conhecimentos, de aprofundamentos. Não é? Depois você tem a questão das habilidades cognitivas e não cognitivas, que no Brasil tudo é moda e agora está entrando na moda. Não é? Esse é um tópico espinhoso. Né? A escola, por 2.500, 3.000 anos, ela conseguiu, mais ou menos, trabalhar bastante bem nas habilidades cognitivas, quando ela é bem feita. Ela é bem mais fraca em outras questões, né, mas agora se coloca isso. O que parece resultar seguro, né, de evidência robusta a respeito disso? É aquilo que é efetivamente relevante, e que o Geraldo falou de manhã aqui também, né, para que a criança estude, né, é hábito.
E o hábito importante é esse de autocontrole, de saber segurar a gratificação para ver depois, se autocontrolar. E essas habilidades não cognitivas, o momento precioso de formá-las é na educação infantil, é de 0 a 6 anos, de 3 a 4 anos, em modo particular. Quando vocês lerem as bases curriculares, o que propõe para a criança é um horror. Eles deviam ler o estudo feito aqui pela Academia Brasileira de Ciências sobre Educação Infantil. Não é? Quer dizer, aí sim, há um momento de trabalhar profundamente a formação de habilidades não cognitivas, e possivelmente você terá profissionais, se forem bons, mais adaptados para isso. Depois disso, não é? Essas coisas, óbvio que são importantes, não é? Curiosidade intelectual, motivação, etc., sempre é intrínseca, extrínseca, etc., mas para ter efeito em habilidades cognitivas, o salto é muito grande, o desconhecimento sobre isso é ainda muito grande. Então, se formos investir nisso, talvez seja mais prudente investir na educação infantil do que começar a querer fazer outras coisas mal quando a gente não sabe já fazer as coisas que devia fazer bem. E a questão de laboratórios, computadores e manipulação. Quer dizer, mais e mais a neurociência, tivemos aí alguns cérebros projetados, mostra que depois que o estímulo entrou, ali é físico-química. Então, para o estímulo entrar, está bem, a forma do estímulo entrar pode ser que é diferente para as pessoas. Mas depois que entrou, o cérebro funciona de maneira muito parecida. Então, todos esses recursos didáticos, laboratório, se ele, o laboratório é real, se é simulado, etc. e tal, tem muito menos relevante do que a qualidade daquela interação, seja ela em estudo individual, seja ela monitorada por um professor ou por um grupo, do que efetivamente a forma pela qual aquela informação vai entrar. Bom, então, eu tinha que falar sobre meta, falei um pouquinho sobre meta, depois, se quiser, a gente discute mais. Em conclusão, o que eu queria sugerir a esse foro aqui, especialmente à academia que promove esse encontro, e aos seus parceiros, é que, neste momento do Brasil, em que há uma proposta de uma base curricular, eu acho que seria importante que essa academia se pronunciasse a respeito dessa base, e que não é assim que se faz. Tem que ter discussão, as pessoas têm que se apresentar, têm que defender suas ideias, têm que mostrar suas bibliografias. É muito perigoso a gente amarrar o país num currículo que foi feito, teoricamente, em 2 meses. Não existe isso. E, a médio prazo, seria instar as sociedades científicas, que amanhã irão fazer suas apresentações, a repensar essa questão de critério e rigor. A CAPES, quer dizer, como é que eu vou dar nota A num mestrado, doutorado, que não tem nenhum artigo empírico, experimental? Não pode. O país não pode ser sério se alguém merece nota A só com estudo de caso, fez um questionário com 3 alunos. Por mais brilhante que seja, isso não avança a ciência. Quer dizer, nós temos que ter publicações que sejam que o DAN leia. Senão, esse país não tem futuro. E, então, eu acho que essa academia tem essa função de chamar associações, de chamar a CAPES, chamar o CNPq, e é por aí que nós vamos começar a melhorar os critérios das pessoas que vão, então, fazer as nossas políticas. Muito obrigado. Muito bom. Muito interessante, João. Muita coisa para ponderar. Agora nós vamos começar com o Marcos Paim, ele vai levar a gente para o chão da fábrica um pouco, para falar um pouco do que está acontecendo dentro de algumas escolas aqui no Brasil. Como a Kelly falou, a ideia aqui é abordar alguns assuntos do que os professores falaram agora e também coisas que a gente viu ao longo do dia, mas dentro desse cenário que a gente tem da educação brasileira, da situação das escolas brasileiras com os problemas de infraestrutura, também a questão da própria formação dos professores, da ida desses alunos que estão saindo ou estão no ensino médio para as carreiras técnicas, científicas, acadêmicas, enfim. O que a gente tem feito nesse programa do STEM Brasil é tentar ver que arranjos nós podemos fazer com o que a gente tem de realidade para começar alguma coisa e ir melhorando ao longo do tempo. A gente tem aqui um campo de pesquisa
muito interessante para eventuais pesquisadores que queiram se juntar a nós, que não é o nosso papel. Nosso papel como organização não governamental é fazer uma atuação com relação a dar o apoio aos professores das escolas públicas. E, no momento, a gente somente trabalha com escolas públicas. Estamos com um projeto de ensino médio, partindo para o fundamental. Importante citar que essa partida para o ensino fundamental 2, do sexto ao nono ano brasileiro, é uma partida conectada com o ensino médio. A gente começou pelo ensino médio, obviamente, porque os alunos desse nível educacional, a gente poderia dizer que estão numa UTI com infecção hospitalar. Pouca gente sai de lá. A imagem não é das melhores, mas a situação do que já foi falado aqui são de pouquíssimos alunos que saem desse nível sequer sabendo o que precisam saber. Então, eu queria começar um pouco pela sobremesa para mostrar para vocês o que está acontecendo em termos do que a gente está fazendo nos estados que a gente atua, e depois eu vou dar uma passada rápida na estrutura do projeto para que todo mundo possa entender. Eu vou começar a mostrar esse site, que é a nossa comunidade de aprendizagem virtual, que a gente tem apelidado de CAVE. E a gente fez aqui algumas modificações com relação à formação dos professores, porque o nosso foco tem sido na formação dos professores, né? Então, a gente tem formado professores em química, física, biologia e matemática, com diversas modalidades que eu vou apresentar para vocês em seguida. E começamos com esses ambientes de Moodle, enfim, uma série de outras coisas, imaginando que o que esses professores já tinham de acesso antes, em cursos, por exemplo, de pós-graduação à distância, facilitaria o uso do ambiente. O que a gente percebeu ao longo do tempo é que, hoje em dia, todo mundo está nas redes sociais. Então, um ambiente mais estruturado, focado em discussão e fóruns, não é o mais interessante para os professores, e a gente resolveu criar uma rede social. Então, qual é o objetivo dessa rede social que eu vou mostrar rapidamente para vocês? É uma rede de software livre, que a gente fez as adaptações de acordo com o nosso interesse dentro do projeto, portanto, de acesso restrito, que, de alguma forma, a gente gostaria de ver o resultado da formação que fizemos com os professores acontecendo lá na escola. Esse é o principal foco. Além disso, a gente tem alguns fóruns para as pessoas acessarem, tem também documentação, por exemplo, de misconceptions lá, alguns materiais de apoio para os professores poderem utilizar e também as atividades que a gente propõe para que os professores façam, que a gente usa como ponto de partida. Então, nossa forma de verificar, além de visitas que a gente faz em escolas, é disponibilizar um site no qual as pessoas publicam fotos do que eles estão fazendo nas escolas. A outra coisa, só para citar para vocês também, dentro dessa perspectiva mais moderna, por exemplo, a parte de suporte, a gente usa o WhatsApp, todo mundo aqui está no WhatsApp hoje, cuidando da vida, falando com as pessoas e tudo mais. Então, quando alguém tem um problema de senha ou precisa de algum tipo de ajuda aqui, a gente tem alguém no escritório atendendo no WhatsApp. Então, a gente tenta resolver na hora. Então, dentro do interesse das pessoas, é preciso olhar para esse cenário também de quem é o nosso professor de hoje, né? Nosso professor de hoje tem um monte de problemas, mas eles também estão conectados. Eles também querem uma resposta rápida. Eles querem algo agradável de usar. Eles querem poder registrar com o celular rapidamente o que o aluno está fazendo lá. Essa coisa de tirar foto com uma câmera, depois fazer o upload e tudo mais, é muito complicado. E o que a gente quer? A gente quer que o professor gaste o tempo dele investindo nas estratégias de aprendizagem, na preparação do aluno, e não fazendo upload, lendo um texto para comentar alguma coisa do outro num fórum, copiando e colando o texto de um monte de gente para marcar participação em fóruns para depois poder receber certificado. É isso que tem acontecido nos cursos por aí. Nossa atuação é diferente. Então, só para dar uma passada rápida aqui, a gente tem pessoas de diversos estados
atendendo esse, nessa plataforma. Então, o que, que eles fazem? Por exemplo, tem uma pessoa ali, esse professor de São Paulo, Edson, ele fez uma eletiva com os alunos com ventilador inteligente de acordo com a temperatura que aumenta a velocidade. Então, ele colocou essa foto ali. O que, que a gente está trabalhando aqui, né? O que a gente propõe para os professores é que, na hora de estudar a temperatura, que eles façam algum tipo de coisa como essa, e coloquem os gráficos, e coloquem sensores, e a gente procura usar software e hardware livre. Por exemplo, nesse caso aí, vocês podem ver, tem uma plaquinha de Arduino ali. Então, as escolas têm acesso ao Arduino, é uma coisa fácil de conseguir, um kit com sensores custa em torno de $100. Depois, na estrutura do programa, vocês vão poder ver que, com os apoiadores, a gente ajuda as escolas a conseguirem esses kits aí. E também, por que, por exemplo, a gente acaba não usando o Lego? Isso é eletrônica de mundo real. Se a gente está falando de colocar os alunos para carreiras técnicas, científicas do mundo no emprego, uma coisa é a pessoa chegar e dizer que sabe trabalhar com Lego. Outra coisa é ela saber o que é um LED, o que é um sensor, saber calibrar um sensor de temperatura, gerar gráficos e, a partir daí, entender para que serve o uso do decimal, por que eu tenho que saber programar, o que é uma leitura, o que é um logaritmo. Quando eu estou, por exemplo, fazendo estudos sobre terremotos, onde é que a escala logarítmica se aplica? Então, esse tipo de coisa a gente propõe. E aí, a gente explicita para os professores e trabalha com eles, por exemplo, questão de mapas conceituais ou mentais, de forma que eles possam identificar os conteúdos que estão no currículo presentes naquela atividade. Então, aquela atividade, eu consigo enxergar que eu estou cobrindo o compromisso que eu tenho com o currículo, com a estruturação, e estou vendo que a interdisciplinaridade que eu tenho ali é um fenômeno do mundo natural, algum experimento que eu criei, não é algo artificial em que eu vou sentar com os meus outros colegas professores e discutir com eles o que a gente pode fazer junto. E nisso a gente tem feito algumas estratégias com relação à própria formação de que as pessoas possam se manter focadas nas suas áreas, mas enxerguem interdisciplinaridade conforme umas pessoas vão conhecendo o trabalho das outras. Assim, eles dizem, nossa, eu posso fazer esse trabalho junto com uma outra pessoa, porque eu estou vendo que ele precisa da minha ajuda de matemática, de biologia, química ou física. Deixa eu passar um pouquinho mais para vocês terem uma ideia. Então, aula sobre queda livre, algumas pessoas comentam, aula sobre fibra ótica, reflexão de luz. Isso aqui está entrando uma hora atrás, aqui no cantinho, vocês podem ver. Hoje a gente tem cerca de 3 mil professores dentro desse espaço. Hoje de manhã eu tinha visto alguma coisa de relatividade, está aqui, ó, campo gravitacional, professor de São Paulo. Aquela outra professora, extração DNA da cebola e mucosa bucal, do Rio Grande do Sul. Então, tem um professor do Rio de Janeiro, Pandemic 2, ali, com uma publicação do lado de links. Então, cada pessoa dentro dessa plataforma tem o seu pequeno crachá, digamos assim, de cada estado, e algumas áreas são comuns, outras áreas somente aquela rede acessa. Por exemplo, não é interessante, aqui no Rio de Janeiro, que está começando um novo modelo de escola integral, e a gente tem trabalhado com as escolas regulares aqui no Rio, não é interessante, em muitas situações, discutir a partir de uma plataforma diferente, que é o caso das escolas integrais de São Paulo. Isso não vai ajudar em nada. Em alguns momentos que as coisas não têm o porquê de estarem juntas, a gente não coloca junto. Então, o acesso é restrito em algumas situações. Em outras, é liberado. Mais alguma coisa para mostrar para vocês? Aqui os alunos com caixa escura, balada luminescente. Isso atrai o interesse dos alunos. Né? É disso que eles estão... É nisso que eles estão interessados em fazer, né? Entender de uma outra perspectiva.
um pouquinho mais de Arduino, professores programando em Arduino, alunos fazendo, enfim. Aqui é uma foto do professor fazendo programação com um software chamado Scratch. Então, basicamente, para vocês entenderem, o que a gente faz? A gente tem umas atividades que a gente chama de ponto de partida. Desenvolvemos 144 atividades para o ensino médio, cobrindo todo o currículo. Fizemos estudos de Enem, Saresp, Saerj, enfim, uma série de testes também e de currículos de cada estado e algumas outras coisas que a gente achou que eram importantes os alunos saberem, especialmente a parte de programação, coding, enfim, uma série de outras coisas, a parte de robótica com Arduino, e desenvolvemos atividades a partir disso. E essas atividades a gente chama de ponto de partida. O que acontece durante a formação? Os professores realizam exatamente as mesmas atividades que a gente propõe como ponto de partida para os alunos. Essas atividades podem durar 2 horas ou podem durar 2 meses. O professor é que vai transformar essa atividade no projeto, vai explorar com os alunos, e ele é que vai definir o tempo. Passando por essa experiência de ter feito a atividade como os alunos, o que a gente ganha? A gente ganha segurança por parte do professor, porque ele já fez aquela atividade e ele vai fazer as adaptações em cima da realidade dele. Ele vai conseguir se planejar em termos de avaliação. A gente tem recomendado que os professores usem especialmente rubricas, né? Porque a avaliação no Brasil, em geral, é uma loteria. A gente nunca sabe o que vai cair na prova, de que forma que a gente vai poder tirar, por exemplo, um A, enfim, se a gente está aprendendo. Então, a gente recomenda que os professores comecem a trabalhar com rubricas para que eles possam fazer um acompanhamento da evolução dos alunos, de como está a sua turma, e uma série de outras estratégias mais ou menos nessa linha aí. Então, passando pelo processo de aluno, o professor fica mais confortável, adapta para a sua realidade. Outros professores sugerem, olha, esse equipamento dá para adaptar, dá para simplificar, dá para fazer assim. A gente tira do centro a negatividade de dizer, não dá para fazer, minha escola não tem estrutura, uma série de coisas. Então, mais ou menos é esse o processo. Eu queria só ver se tem mais alguma coisa interessante aqui. Vocês vejam que aqui, uma formação dos professores, a gente teve em Rio Grande, semana passada, os professores estão fazendo o tempo inteiro. Então, a gente, no nosso papel de ONG, a gente não tem feito, além de colocar algumas atividades, lógico que a gente estuda, enfim, tem uma série de coisas na preparação, mas não é o nosso foco fazer discussão de teorias educacionais, uma série de outras coisas. A gente chega, apresenta o programa, fala das conexões do currículo, se as pessoas perguntam, a gente esclarece e começa a fazer, porque o tempo é muito escasso. Esse é um dos outros problemas que a gente tem no Brasil. Como conseguir tirar o professor de sala de aula para dar formação para ele? E a gente insiste, por outro lado, também, que os governos comecem a olhar para essa questão de que qualquer profissional precisa ter uma formação, um treinamento adequado, em um ambiente adequado, num horário adequado. Não dá para improvisar, ficar colocando noite, sábado, uma série de coisas. Isso compromete o resultado. Então, o profissional não se sente prestigiado. Importante isso. Então, o governo precisa começar a prestigiar os professores mostrando com ações. Não é só uma questão de salário, é questão de ambiente de trabalho também, de profissionais que se coloca lá. Voltando aqui, bom, isso para dar uma amostra para vocês do que aconteceu recentemente, inclusive na última hora, nessa questão em termos de como é que a gente vê o que está acontecendo na escola, vê o que está acontecendo nos cursos. Vou passar aqui para a parte da apresentação, para vocês poderem ter uma ideia de como a gente estrutura todo esse trabalho. A gente é um projeto relativamente jovem, começou em 2009.
em Recife. Avançamos para o interior de São Paulo com Araraquara, expandimos para as escolas integrais de São Paulo, sempre com as escolas públicas. Em 2014, iniciamos Rio Grande do Sul, Rio de Janeiro, e com uma escola também do Espírito Santo, que é um projeto que vai estar decolando aí ao longo do próximo ano. A gente tem atendido aí mais de 200 escolas, cerca de 2 mil professores e uma estimativa de cerca de 200 mil alunos. Esse é um mapa mostrando onde estão as escolas que a gente tem trabalhado. Então, São Paulo, especialmente, tem sido um desafio logístico grande, porque a gente faz visitas em loco. E, recentemente, do meio do ano para cá, a gente começou a fazer formações descentralizadas. Antigamente, para quem está mais acostumado com São Paulo, os professores vinham para a EFAP, que é uma escola de formação de professores na região de... perto ali do estádio do Palmeiras, né? E todo mundo vinha para esse lugar. A gente descentralizou e começou a fazer a formação em polos. Então, temos ido às escolas para fazer formações de 2 dias com professores da região, de forma que esses professores... A gente também tem alguns ganhos, isso que eu queria dizer, com relação à gestão da escola, né? Então, esses professores ganham um certo empoderamento, isso que eu queria dizer com relação à gestão da escola, porque os recursos estão lá, a formação é dada no seu laboratório, na sua infraestrutura da escola. Temos feito isso também aqui no Rio de Janeiro. Isso tem trazido um resultado muito interessante. As pessoas têm gostado muito desse formato de trabalho. Alguns objetivos gerais, né? A gente quer incentivar o interesse dos alunos nas ciências, inspirar esses alunos com relação às carreiras técnicas e científicas também, né? Então, como é que a gente faz essa inspiração? Com aquelas atividades que fazem parte do mundo deles. E apoiar o aluno para o desenvolvimento dele no mundo do trabalho, enfim. Aqui é um resumo do que a gente tem feito. Então, basicamente, o nosso treinamento ou formação dura 180 horas ao longo de 2 anos, com algumas etapas de formação. Nos primeiros 4 encontros do primeiro ano, a gente trata de conteúdos relacionados ao currículo. E como é que a gente faz essa adaptação de currículo dos diferentes estados? Basicamente... O que muda em termos da questão de conteúdos são só os lugares. Por exemplo, pode-se ter, no caso de física, óptica no segundo ano em um estado e óptica no terceiro ano em outro estado. Se a gente tem atividades propostas com relação à óptica, a gente só muda o número dela, inverte a ordem. Em geral, a gente não tem precisado fazer grandes modificações em termos do que a gente propõe no projeto, exceto de ordem, né? Vocês podem ver ali na parte de baixo os professores trabalhando. Como eu já falei, a questão das 144 atividades que a gente propõe. Esse gráfico é interessante porque isso a gente faz para todos os estados. Aqui tem um exemplo de São Paulo. Quando a gente vai tratar da proposta curricular de cada estado, geralmente ela é gigante, né? É muito grande, e a gente tem que começar a folhear e ler e tentar encontrar quais são as conexões entre as áreas para ver o que é possível de organizar em termos das atividades e até mesmo da estruturação do curso, de que forma a gente vai estruturar essas atividades para colocar coisas que permitam conexões entre umas às outras. Por exemplo, química, física, biologia, para que não fique algo artificial. Então, a gente resolveu começar a trabalhar com uma outra forma de organização para poder enxergar esses conteúdos e atendê-los da melhor forma possível. Aqui tem algumas atividades estruturadas, do jeito que a gente procura usar para o nosso ponto de partida com os professores fazendo atividades. Essa atividade, por exemplo, a gente começou, uma parte grande do conteúdo eram as cônicas,
e a gente fez essa atividade em 2011, e a ideia era começar a trabalhar com 3D, porque os alunos aqui têm que usar um software chamado SketchUp para fazer essas cônicas e fazer os cortes, porque a gente está pensando em prepará-los já desde aquela época para quando tiverem impressoras 3D. Então, sabendo que a impressora 3D provavelmente seria o próximo eletrodoméstico das pessoas, a gente começou a colocar isso. Então, o que, que a gente está fazendo com relação às questões técnicas e acadêmicas do futuro profissional do aluno? A gente está inserindo no mundo da programação. Quando a gente trabalha com programação, por exemplo, para Arduino, a maior parte das escolas prefere trabalhar com C. C tem valor de mercado na hora de buscar um trabalho, né? Os alunos trabalham com 3D. A gente teve a experiência de um aluno que desenhou um hotel inteiro gigante no projeto de Recife, na época que a gente estava falando aqui, 2009, 2010. Então, os alunos começam a tomar gosto, experimentar essas coisas, enxergar uma possibilidade de futuro profissional e aplicação daquilo que eu estou aprendendo. Então, o que a gente quer muito dentro desse projeto é antecipar a pergunta, por que, que eu tenho que aprender isso? Né? Eu já começo com uma atividade em que eu já vou enxergando quais são as coisas que eu preciso aprender. E aí a gente inverte a coisa para uma outra situação, em que o aluno diz assim, eu vou aprender a trabalhar matemática, enfim, matrizes, por exemplo, ou eu quero realmente quebrar esse código, porque a gente tem algumas atividades de código e tudo mais, falando da importância da criptografia, enfim, uma série de coisas que são importantes hoje no mundo digital. Então, ele diz assim, eu vou quebrar esse código nem que eu tenha que aprender sobre matrizes. E matrizes começa a ter um papel importante dentro da matemática para ele, e assim com qualquer outro conteúdo. Professores fazendo atividades, por exemplo, a gente procura sempre pensar em termos da extensão das atividades. Essa era um desafio. Como fazer o Corpo de Bombeiros chegar em até 5 minutos em qualquer lugar da cidade? Né? Os professores foram falar com os alunos depois de terem feito essa atividade no curso, e os alunos disseram assim, para a gente é mais importante a questão do posto de saúde, não é do bombeiro. Então, vamos fazer com o posto de saúde. E aí entram outras questões. A distância tem que ser a mesma dos pontos? A questão da densidade populacional, dos aspectos de saúde, de saneamento. Quem faz uma atividade dessa e leva em consideração todos esses pontos, dificilmente vai errar se um dia tiver que definir onde vai ficar um posto de saúde. Algumas habilidades do século XXI que a gente trabalha em paralelo com as atividades. Materiais. Geralmente, os materiais que a gente usa são materiais de ferragem. Tem bola de sinuca, alicate, arame, coisas que não existem na escola. É relativamente barato. O site que eu já mostrei para vocês. Alguns indicadores, como já foi falado aqui, é difícil medir o impacto, especialmente com relação à parte de scores. A gente optou por não ser refém de Enem, Saresp ou Saerj. Obviamente que se um aluno está bem preparado, se espera que ele consiga desempenhar bem em todas essas provas. No entanto, se fosse para ter um projeto que fosse para melhorar muito os scores, a gente teria uma outra abordagem. A gente está tentando fazer alunos resolvedores de problemas, que vejam para que serve aquilo que eles estão aprendendo, que sejam criativos, que criem soluções para os problemas que a gente tem. Então, isso não é a nossa prioridade, no entanto, a gente se preocupa com ela. A gente tem visto que nas escolas que têm aplicado o programa, no caso do Saresp, aumentou em 20% as notas de matemática, que é significativo. A gente está montando agora um banco de dados muito grande e a gente está colocando lá todos os indicadores, com 2 estatísticos para fazer todas as análises. A gente espera ter esses resultados em breve. Mas como se as provas são articuladas com a questão do currículo e a gente tem atendido o currículo, se espera que os resultados apareçam ali de alguma forma. A gente tem também algumas visitas, isso é importante com relação às carreiras profissionais. Então, algumas pessoas de fora
de alguns apoiadores, parceiros, enfim, visitam as escolas, contam suas histórias de vida. Em geral, são histórias de vida de pessoas que tiveram muitas dificuldades, eventualmente mais do que os alunos, e têm um certo destaque profissional nas áreas que atuam. Então, os alunos realmente é uma experiência de vida, conhecer um estrangeiro, enfim, que tem uma história bonita de vida também, isso dá um certo incentivo para eles. A gente tem trabalhado isso para... tem trabalhado também para poder colocar as empresas brasileiras e os profissionais visitando as escolas para, digamos assim, ser mais um incentivo para os alunos. Bom, essa... minha parte, estou com o tempo já um pouco estourado. Obrigada, Marcos. Obrigado. Primeira pergunta. Parabéns pelas palestras, né? Gostaria de fazer uma reflexão e, consequentemente, compartilhar a reflexão para que ela possa ser uma possível indagação, né? Nós temos uma crise muito grande na área de formação de professores, né? Diversas naturezas dessa crise, um curso de licenciatura sem uma identidade, né? Muitas vezes parecendo mais um bacharelado do que um curso de licenciatura, poucas atividades didáticas, metodologias, um estágio muito complicado. Se nós pegamos especialmente essas áreas do STEM, né? A situação ela ainda é mais crítica, porque os cursos ficam ainda muito presos ao padrão do bacharelado, né? Nós temos um desprestígio da licenciatura na universidade muito grande, né? Temos um quadro que cerca de metade dos professores são temporários, né? Então, nós temos uma situação, além daquela que eu comentei na mesa de abertura, onde de 20 a 30% apenas dos iniciantes dos cursos de licenciatura dessas áreas chegam a concluir o curso, né? E talvez boa parte deles sequer venham se tornar professores, né? Então, nós temos uma situação bastante crítica no que se refere à situação da licenciatura. Como lidar nesse tema da licenciatura dentro da universidade, né? Qual seria o seu papel maior de institucionalização dentro da universidade, de modo que o tema da formação dos professores seja melhor considerado como política pública, né? Pensando especialmente o papel da universidade, né? Nesse contexto, junto com o Estado, obviamente, tal, para que isso se reverta, né? Para que se melhore. E uma segunda questão, nós temos uma tendência muito grande no Brasil, né? De trabalharmos mais programas do que políticas. Muitos programas implementados e pouca política. Um programa vai lá, depois de alguns anos acaba, muda o governante, termina, não enraiza em uma política, né? E podemos, e também, volta e meia, escutamos diversas iniciativas interessantes, que são relatadas, que são promissoras, que são interessantes, que podem serem úteis para o enfrentamento de diversas naturezas de problemas da área da educação. Como tornar, né, nessa reflexão, considerando formação de agenda em políticas públicas, e formação de agenda em políticas públicas, ela se dá a partir de diversos atores, não é só o governo, né? Nem só a universidade, são também as organizações, o governo, a universidade, etc., etc., considerando que a educação nunca foi prioridade em nosso país, né? Como que a gente pode conectar estas possibilidades que a gente observa de uma forma mais fragmentada, às vezes de uma forma de pequena escala, vislumbrando que estas possíveis alternativas venham a se considerar como uma agenda, uma prioridade na política pública. Então, formação de professores, aquela primeira parte, né, comentada, e a questão de formação de agenda em nosso país, considerando a educação, e com essas diversas experiências que são sempre relatadas, mas que não impactam efetivamente numa política pública consistente de educação. Bom, como eu disse, eu trabalho com formação de professores há 4 décadas. E as políticas públicas voltadas para isso são profundamente contraditórias. Aqui no Sudeste, a maior parte dos professores da escola pública são formados em faculdades privadas.
todos nós sabemos isso. Mas as universidades públicas têm um papel paradigmático de criar programas, etc., e estabelecer linhas de intervenção, etc. Pois bem, formar professores é a quarta prioridade, se é que tem alguma, nas universidades públicas. Primeiro, pesquisa, publicação em revistas, quais, não sei quantos. Depois, pós-graduação, porque se reproduz a universidade nas pós-graduações. Finalmente, a graduação, o bacharelado, e, por fim, como subproduto, a licenciatura, para começo de conversa. Por que que isso também é assim? A avaliação da universidade pública é feita pelo número de publicações. Uma boa aula na graduação pesa zero, se não pesa negativo. É certo? Então, formar professores não é prioridade em nenhuma hipótese, e é um grupo relativamente minoritário, por exemplo, nos institutos de ciências, que se voltam para isso. Claro, há grupos com qualidade, o GPEC, o Grupo de Pesquisa e Ensino de Química, na Universidade de São Paulo, que é voltado especificamente para isso. Em matemática, o CAEM, que é um centro de apoio ao ensino de matemática. Então, mesmo em boas universidades, você tem pequenos grupos que são voltados para isso, mas são coisas minoritárias. Se nós quiséssemos passar essa qualificação maior, em geral, para quem de fato forma em número, você precisaria ter um apoio de outra natureza. Boa parte dos cursos, majoritariamente os cursos voltados a professores da área de STEM, nas universidades privadas, faculdades privadas, fecham, porque eles são relativamente caros e não compensam. Nem para carimbar diploma não compensa ter professores nessas áreas. E, às vezes, a falta de professores é a falta de professor na escola. O número de formandos é relativamente grande, eles vão fazer outra coisa na vida por uma questão salarial. Então, há uma série de coisas que, por assim dizer, conspiram contra uma boa formação, porque a formação tem está associada ao mercado de trabalho, a quanto vai ganhar, a que esforço tem que fazer para isso. Então, o esforço tem que ser múltiplo. Mas a avaliação das universidades, levar em conta a licenciatura, isso é a primeira sinalização. Eu tenho assento há vários anos no CTC, no Comitê da CAPES para a Educação Básica, no Conselho Científico e Tecnológico. Nós nos reunimos uma vez com o CTC de Ensino Superior. E, nessa última vez, ouvimos que eles não estão interessados em graduação. Eles só pensam na pós-graduação e, portanto, nós não tínhamos nenhum diálogo. Zero. Ou seja, a avaliação da universidade não passa pelas licenciaturas. E o CTC tinha tido atividade praticamente nula. Eu brinquei com eles, como é que vocês inventaram uma coisa nova. Tem conselho consultivo e tem conselho deliberativo. Aqui é o conselho auditivo. A gente vem para escutar, tá certo? Porque a capacidade de intervir era muito pequena. Na realidade, houve algumas iniciativas muito importantes, mas muito importantes do MEC nessa direção, para não dizer que não falei de flores. Uma muito importante é um programa de iniciação à docência que lamentavelmente está sob risco agora por conta dos cortes. Então, o PIBID, que é esse muito bom programa, com resultados ótimos, ele chegou a se aproximar de 100 mil bolsistas. Devia ser, na realidade, compulsório. Quer dizer, quem quer que vá ser professor tem que estar envolvido num programa de iniciação à docência. Isso é o mínimo. E esse programa hoje está arriscado. Eu estive, há coisa de um mês atrás, a convite da Câmara, discutindo com a Comissão de Educação a defesa desse programa. E tenho ido sistematicamente aos encontros do PIBID nacionais. É um muito bom programa que precisa avançar e não recuar. Eis uma das respostas corretas para dizer que não tem respostas boas, que é o PIBID. Agora, é preciso uma mobilização a partir da universidade para que a avaliação da universidade envolva isso. É a primeira sinalização. As faculdades privadas, elas são parte do mercado.
E nós temos que entender o mercado como tal. Você produz de acordo com a demanda, e a demanda tem que fazer sentido, porque é um investimento do jovem que paga. Claro que a avaliação das faculdades privadas pode melhorar nesse sentido, mas é preciso esse conjunto de esforços e não uma coisa só. E não adianta botar a culpa no professor. Ele é parte desse quadro, dessa quase conspiração, e a parte mais fraca disso. Ele tem que ser apoiado e não criticado. Bom, duas respostas curtas. Primeiro, acho que não é na universidade. Segundo, se quiser resolver, por enquanto, entrega para o Senai, que eles resolvem. Né? Agora, a resposta longa. O que nós sabemos? O que, que tem de evidência? Né? Quer dizer, em primeiro lugar, os países que têm educação melhor recrutam pessoas para vir para o magistério em condições iguais aos outros profissionais. Pelo menos 50% para cima, ou nos melhores países, 30% para cima, e em alguns 5% melhores do ensino médio. Então, essa é a primeira coisa. Quer dizer, matéria-prima tem que ser, no mínimo, razoável, de preferência boa, o que tem a ver com outras políticas. Né? A segunda coisa importante, e, de novo, eu me refiro toda hora ao RASP, porque a gente tem um pensamento, né, baseado na mesma leitura. Quer dizer, a formação do professor é uma formação profissional. E a modelagem, o exemplo, é fundamental. Então, nós tínhamos no Brasil, por exemplo, no passado, o curso normal de formação de professores primários. E só podia ser professor quem foi professor de criança. Depois virou isso curso superior e proibiu-se que quem tem curso normal seja professor. Então, ninguém que ensina a ser professor foi professor daquela área. Ou seja, né, a política pública inviabilizou um negócio que continua até hoje, que são as chamadas faculdades de pedagogia. Né. Então, a segunda lição é essa. Quer dizer, para criar uma escola de formação profissional, você tem que ter o ethos da formação profissional. É por isso que eu falo em Senai. E dificilmente você vai ter esse ethos dentro da universidade. A terceira coisa, e aqui o Menezes citou, você aprende a ser professor dando aula também. Então, é muito importante que a vinculação do professor com a prática seja importante, preservando a modelagem e preservando a observação e a crítica. Porém, a evidência mostra que você aprende a ser bom professor quando você tem a sua experiência inicial numa escola que funciona, que tem um diretor, que tem disciplina, que tem autoridade, que as coisas funcionam. Você colocar o professor num lugar onde as coisas não funcionam é ensinar o errado. E, infelizmente, nós temos muito poucas dessas para servir de campo experimental. Então, essa evidência tem que ser levada em conta. A quarta coisa é o conteúdo, que eu mencionei na minha fala. Quer dizer, a evidência mostra que o professor que sabe o conteúdo do que ensina de maneira mais profunda tem mais condição de impactar o aluno do que o professor que não sabe nada ou que sabe muito sobre outras coisas. E o professor que tem PhD é péssimo para ensinar porque ele fica falando coisa que ninguém entende. Então, o conteúdo... Não é culpa dele, mas é a natureza do animal. O conteúdo da formação tem muito que a ver com o currículo. Então, se eu tenho um currículo de professor de ciências, de séries finais, que é indefinido, como é que eu vou formar o professor para isso? Ou se eu quero ter uma escola em que o professor das séries iniciais também é o mesmo das séries finais, é o mesmo do ensino médio, mas aquele é de física e aqui é ciências, como é que faz isso? De novo, eu volto ao currículo. Se a questão do currículo no país não estiver pensada, você não tem como pensar a questão da formação de professores. Como é que eu vou articular essas coisas? Vou separar. Então, municipaliza uma coisa, aqui é o professor de ciência de quinta ou oitava, né, e depois tem o primeiro a quarta, e aqui é a questão do ensino médio, por disciplinas, etc. Então, a questão do conteúdo tem que ver muito com o conteúdo que ele vai ensinar, né, e depois com as metodologias, que é a questão. E hoje tem um conhecimento científico bastante avançado sobre algumas poucas coisas que a gente sabe que funcionam e que poderiam ser objeto de isso. Quer dizer, o que requer isso? É uma mudança radical nas regras do MEC. Quer dizer, todas elas atrapalham que isso aconteça. Quer dizer, a começar dessa da pedagogia da escola privada. Quer dizer, o que acontece? O MEC premia o valor agregado. Então, quanto pior o aluno que for para a pedagogia, melhor para a escola. Porque ela vai ensinar alguma coisinha, vai ganhar pontos e ficar com nota 4. E ganhar a bolsa do FIES. Quer dizer, então, a distorção que as políticas públicas criam é muito pior do que as distorções do mercado. Bom, a gente podia conversar mais, mas... Eu queria fazer dois comentários pequenos. Quer dizer, eu acho que a questão da formação do professor tem que partir da iniciativa dos donos do trabalho. O empregador, que no caso são as secretarias de educação, tem que assumir uma responsabilidade maior quanto a isso. Eu não acho que as universidades federais vão sozinhas resolver esse assunto. Elas não vão.
não é? Não vão por causa do que ela, não é prioridade para elas, é porque os cursos de pedagogia estão concebidos de uma maneira que não, os, as licenciaturas, etc., que não são adequadas. Então, o que eu esperaria que seria que a Secretaria de Educação no Estado Poderoso de São Paulo dissesse assim: olha, nós aqui temos a nossa formação, ou nós vamos apoiar a USP, se a USP quiser formar o Unicamp, mas nas nossos termos, nas nossas condições, nós vamos avaliar, nós vamos acompanhar, nós vamos dar dinheiro também. Não é? E fazer uma ponte, mas assumir a responsabilidade, porque a Secretaria de Educação ficarem paradas esperando que o bom professor caia do céu, ele não vai cair. Não é? Então, eu acho que esse é um ponto fundamental. O segundo ponto é a questão da política nacional, como é que a gente faz. Eu gosto muito de comparar o Brasil com os Estados Unidos e não com a França, porque a França é um país assim onde o governo, dizem, pelo menos era assim, o governo resolve como é que é e todo mundo faz. Nos Estados Unidos não tem governo nacional, tem um governo nacional que os Estados não respeitam. Não é? Mas a educação americana é muito mais interessante que a francesa, apesar de que a francesa é muito boa de qualidade. E ninguém consegue copiar a França, além de mais. Então, o Brasil é muito mais Estados Unidos, nós somos um país descentralizado. Não é? O governo federal é muito pior do que várias secretarias estaduais. Não é? Quer dizer, a responsabilidade, eu não acredito que a gente vai ter uma política nacional integrada de longo prazo que venha de Brasília. A Brasília pode ajudar, a Brasília tem um papel importante, mas essa política vai ter que... O Estado do Ceará andou na frente. Então, ótimo, o Estado de São Paulo pode andar, o Estado do Rio, em algum momento, fez alguma coisa interessante. Minas Gerais tem iniciativas interessantes na área de educação. Não é? É assim que a gente vai avançar. Não é? E alguns estados vão ter continuidade, outros não vão ter. Não é? É um processo de aprendizagem recíproco. Os secretários de educação se encontram e discutem e trocam experiências, é assim que a gente vai construindo. E a gente ficar esperando que Brasília vai resolver isso para a gente, não vai. Agora, que Brasília pode ter um papel importante, não atrapalhar, ter programas interessantes e apoiar, eu acho que sim, tem um papel importante a desempenhar. Ótimo, Simão. Olha, nós temos 3, 4, 5 perguntas na fila, então vamos responder um pouco que mais. Eu posso sugerir todas as perguntas e depois a gente responde no final? Ok. Pode falar de novo. Eu queria sugerir que você pegasse todas as perguntas e depois a gente responde ao final. Tá bom, tá bom. Bom, professor Simão, eu sou Carlos Wagner, sou lá do interior de Pernambuco, e eu percebo que tem um ciclo vicioso aí no processo de formação de professores. E um exemplo clássico, o Estado do Maranhão lança um concurso que a inscrição termina hoje com salário de R$5.000. E existe uma mobilização de professores lá do meu estado, do Ceará, de todos os estados do entorno, indo fazer concurso no Estado do Maranhão, em função da questão salarial. Então, nós percebemos, quando você forma um grupo de professores, né, principalmente na região Nordeste, e nos estados do entorno, você tem um estado que tem uma iniciativa de pagar, né, um bom salário, e você tem toda uma mobilização, né, de professores. Só para professores de física, nós temos em torno aí de 150 vagas. Né? Então, nós temos aí todos os professores de física da minha região lá se mobilizando para ir para o Maranhão. Né? Eu gostaria que o senhor comentasse. Ninguém quer responder? Tá bom, tá bom. Okay, thanks for your excellent speech. I have two questions. One question is for Dr. Simon. Yeah, I have do the similar work about the rate of the students and jobs in China. And my question is, what about the percentage of female study or work in STEM fields? And the second question is for Dr. Lewis, we talk a lot about the teacher and the teacher training, teacher education. So, is teacher a popular job in Brazil, in here? And, you know, in China, most parents want their daughters to be a teacher. And if a girl is a teacher, she can find a good husband. Yeah, that's right. That's right in China. So, my question is teacher a popular job in Brazil? Boa tarde, eu sou Luciana Martino, professora do Colégio Pedro II. Primeiro comentário com relação na apresentação do professor Simão, que não citou o Pedro II com relação ao ensino médio integrado, que nós temos
nas áreas de informática, meio ambiente e música, no campus de Realengo. Embora hajam problemas, como o que eu vou citar, os alunos desses cursos, eles, no turno da tarde, assistem às aulas das disciplinas regulares, que todos os alunos do ensino médio assistem, e, no turno da manhã, às disciplinas do técnico. Entretanto, são áreas completamente desconectadas, não há nenhuma ligação, nem mesmo entre os professores conversam entre si a respeito do desenvolvimento desses temas. É um problema que a gente precisa resolver. E a pergunta é se há alguma perspectiva no sentido de solução. A segunda observação, com relação aos professores Menezes e Oliveira, primeiro, o professor Menezes, de um otimismo contagiante. Eu confesso que eu estou há 10 anos no Colégio Pedro II, e às vezes eu fico cansada de tanto problema, mas eu saio daqui, depois da sua palestra, bastante motivada, com vontade de voltar para a sala imediatamente. E, com relação ao professor Oliveira, agradeço pelo significativo esclarecimento que o senhor forneceu com relação à Base Nacional Comum. Porque está uma discussão grande no colégio a respeito disso, uma falta de informação muito grande nossa. E a colocação, a pergunta que eu coloco para os dois é no sentido do abismo que há entre a universidade e o ensino médio. Mesmo que haja a construção dessas pontes entre esses dois níveis de ensino, minha pergunta é como é que se vai dar o trânsito nessa ponte? Em que sentido? Me parece que a universidade fica muito fechada em si mesma, assim como o ensino médio também fica muito fechado em si mesmo, ninguém se propõe a ir de um lugar para o outro. Acredito eu que, inicialmente, a universidade deva angariar alunos lá no ensino médio para que se possa preencher essas vagas ociosas, diminuir essa falta de concluintes, como o professor da parte da manhã citou. E se há possibilidade da gente atuar sem que se dependa de políticas públicas, se há alguma possibilidade de atuação, sei que a gente fica tão na dependência dessa, né, dessa coisa, né, amarrada do público. E ao professor Paim, o senhor falou que a organização atua em 25 escolas do Rio de Janeiro. Eu confesso minha profunda ignorância, conheci agora a organização e gostaria de saber em que escolas, se por acaso atua em algum campus do Pedro II aqui no Rio de Janeiro. Pouca pergunta. Ok. Mais perguntas? Nossa, como é que a gente vai fazer? Tem mais. Business community in the support of these strategies. In my experience, and looking not just to what's happening in Mexico, but also in the United States, my job found also in the United States is that the business community is really a prime mover. They are really the champions for innovation in education. And what I have seen is that, for instance, when you're talking about what is being done here by STEM Brazil, if you could find ways to link the project-based learning to projects that have meaning from the point of view of business, that are really something that can have a parallel or a very clear relation with something that is happening in business, and that can use the kind of tools, the kind of technologies that are being used in business, it becomes much more meaningful for the students because they see that they are learning and really being prepared to do something that is practical, that is real, that can be effective. And that's a tremendous driver for their interest in learning science and go deeper into the understanding of those phenomena. What is your thinking about the involvement of the Brazilian business community in all these efforts? Uma pergunta dirigida ao professor João e ao Menezes. De manhã, eu sou professor do Instituto Federal de Educação de São Paulo, do curso integrado, que inclusive foi criticado hoje de manhã. Não vejo nas
discussões, né, ciência, tecnologia, engenharia, artes e matemática, eu não vejo a sociedade. Existe uma sociedade extremamente diversa e com problemas bastante diferentes, de área para área. E, particularmente, no ensino médio, que é outra coisa que eu vi que está um pouco ausente aqui. Se falou muito sobre o ensino infantil de manhã e um pouco à tarde, mas não se falou sobre o ensino médio. A perspectiva do jovem, em termos de trabalho, o mercado de trabalho está fechado para o pessoal. Então, não há... Inclusive, é um dos motivos da evasão. Uma evasão terrível. Eu participo, né, e apoio programas de educação junto com o MST, programas de educação rural. E temos algum sucesso, mas também há um fechamento e expulsão de trabalhadores rurais das suas regiões. Então, a gente... eu sempre me jogo na questão da educação como uma postura transformadora. Não é educação abstrata nem virtual. No entanto, de manhã também vi um professor, Roberto Letter, falando da preocupação dos videogames com conteúdo violento. Acontece que o rapazinho que está jogando aquele videogame com conteúdo violento está sendo assassinado. A realidade social no Brasil é essa. E, no meu entender, a única forma de se transformar essa realidade é através da educação. Só para terminar a minha pergunta, porque eu gostaria do comentário do professor João e do Menezes, eu participei de um programa 15 anos atrás, talvez não mais, de reconstrução do país Angola através da educação, um programa que seria instituído pela Universidade de Cabinda. E esse programa não foi implantado por causa da corrupção. Toda a verba humanitária e pessoas que colaboraram no mundo inteiro, essas verbas simplesmente sumiram, inclusive eu vou dizer o nome da fundação, a Fundação Eduardo Santos, que eu fiquei sabendo, cuja filha tem um monte de apartamentos aqui no Rio de Janeiro. É uma barbaridade isso que está acontecendo, e a gente fica trabalhando a educação de uma maneira meio virtual, meio como se a gente estivesse conversando sobre educação marciana. Isso não me agrada. Obrigado. Vamos começar com as respostas rápidas, né? Primeiro, girls as teachers, women as teachers, and our teachers is teaching a popular job. Eu não olhei os dados, eu poderia ter olhado sobre a distribuição de homens e mulheres por gênero, por sexo, mas o que a gente sabe é que hoje em dia existem mais mulheres do que homens na educação em geral, e as mulheres têm um desempenho melhor no Brasil. Não é? E o mercado de trabalho também, as profissões que antigamente eram masculinas, hoje em dia não são mais. Engenharia, inclusive as profissões técnicas, como engenharia, etc., que tendem a ser mais masculinas, hoje em dia a proporção de mulheres é bastante alta, e nas áreas da saúde tem mais mulheres do que homens. Então, esse problema, na verdade, no Brasil não chega a ser um problema, embora os salários das mulheres sejam mais baixos, enfim, há algumas questões ainda, mas o acesso das mulheres, na verdade, o problema que é cada vez o problema dos homens, não das mulheres. São os homens que têm dificuldades de aprendizagem. É um problema aliás, é um problema que não é só do Brasil. Uma dificuldade dos rapazes aprenderem, eles é que abandonam mais a escola, então não tem mais dificuldade de seguir os programas. Eu queria aproveitar para responder as partes que me tocam. Quer dizer, a questão do Maranhão, eu acho que é sorte do Maranhão, que eles podem pagar R$5.000. E todo mundo faz muito bem ir para lá mesmo. Os estados têm que competir. Eu acho que se os estados começarem a competir para pagar bons salários para os professores e os municípios, se puderem, seria ótimo. O problema é que, às vezes, não tem. Não é? Mas eu não acho que é o caso de você impedir que o Maranhão, se puder pagar, que pague. Não é melhor para ele. Não é? Eu tenho essa maneira de entender. Eu, de fato, não mencionei o Pedro II. Eu acho que o caso... O Pedro II é uma escola com uma belíssima tradição de escola pública, e o modelo de tempo integral é uma coisa que no Brasil do ensino médio está começando a crescer. Não é? Eu acho que nós temos uma realidade que ele não vai se generalizar muito, porque há um problema de custo muito alto, não é? Você precisa duplicar o número de espaço. Hoje em dia nós temos um problema de
uma boa proporção do ensino médio ainda é noturno, que não deveria ser, para jovens de 15, 16 anos que estudam de noite. Não é? Então, acabar com isso já seria uma grande coisa, mas às vezes não tem escola para eles. Não é? Eu acho que, apesar de que se fala muito em tempo integral, não é uma prioridade por momento, e muito menos com a crise econômica que nós estamos, em que o projeto dos 10% do PIB para a educação não vai acontecer nos próximos do futuro previsível. Então, nós temos um problema de o que é que a gente faz com as escolas que não são tempo integral, que é a grande maioria do sistema público de educação médica que nós temos no Brasil. Não é? Onde nós temos a experiência de tempo integral, se coloca essa questão que foi colocada aqui, como é que você integra a formação profissional com a formação geral. Eu acho que isso vai se colocar se a gente conseguir avançar também nesse projeto de introduzir mais o ensino profissional no ensino médio. Como é que você junta as duas coisas? Não é trivial, mas um tipo de resposta que você tem que buscar é você dar o conteúdo geral aplicado à área de formação. Eu posso desenvolver o estudo, eu acho que desenvolver o estudo da parte técnica, de física, de química, etc., no contexto da formação profissional. E, tanto quanto possível, fazer essa ponte. Né? Porque faz mais sentido, porque é uma coisa mais fácil de aprender. A outra coisa que eu gostaria de mencionar é a questão do papel da comunidade empresarial, o setor empresarial na área da educação. No caso do Brasil, nós temos, evidentemente, a grande experiência do sistema S. Quer dizer, hoje em dia, o principal responsável pela educação, formação técnica de qualidade no Brasil, é o sistema S, que é o setor do setor privado, do setor empresarial, que usa recursos públicos para isso, não é? E faz um trabalho bastante interessante, mas, em grande parte, desconectado do sistema formal de educação. A última apresentação que eu mostrei, com seus 30 e tantos milhões de pessoas, que sigam dessa estimativa de gente que está fazendo algum tipo de formação profissional, é o setor invisível que o Ministério da Educação não enxerga. Não é? Porque é feito nas empresas, é feito na indústria, é feito em vários setores da sociedade, que não é o sistema formal, é também no sistema S, com seus milhões de alunos que fazem curso de todo tipo. Então, eu acho que existe a participação do setor privado é muito maior do que a gente pensa. Agora, a outra coisa que, evidentemente, que é fundamental, quando você fala em ensino técnico a nível de ensino médio, você pensa logo no sistema alemão, que é o sistema dual, em que o aluno passa um tempo no setor na empresa e um tempo na escola, não é? E você integra as duas coisas. Esse é o ideal que todos os países tentam imitar, não é fácil de fazer. Nós temos no Brasil uma coisa que chama sistema de aprendizagem industrial, pela qual todas as empresas são obrigadas a ter pessoas que fazem treinamento. Esse sistema não funciona, deve ter algo como 500 mil pessoas fazendo isso, se tanto no Brasil, não é? E isso poderia ser um instrumento muito forte, porque já há uma legislação que as empresas incorporem estudantes numa atividade prática. Agora, isso requer uma aproximação muito forte da escola com as empresas, porque simplesmente você colocar um jovem lá dentro sem nenhum tipo de orientação, ele vai simplesmente ser usado para um trabalho de terceira, sem nenhuma qualificação, só para preencher o tempo e recebendo um salário baixo. Então, eu acho que tem muita coisa para aumentar, para crescer em relação a isso, se a gente quiser avançar na área da formação técnica. Acho que basicamente que é os pontos principais que eu tinha. Tá bom. Luiz? Bom, são muitas questões, eu vou tentar sintetizá-las, né? A questão dos salários no Maranhão e a questão de conseguir bom marido porque é professora, essas duas questões estão associadas. Aqui no Brasil, se você disser que é professor, já tem dificuldade de achar namorada. Se disser que é físico, então, além de pobre, é chato. Então, não se recomenda, mas acho que... Como eu sou otimista, como disse alguém, a gente pode garantir. Eu acho, sim, que o destino desse país passa por uma educação de qualidade. E eu acho que vale a pena ser professor. Lidar com jovens de uma forma criativa, inventiva, animada, é muito gostoso. E o professor tem uma vantagem sobre muitas outras profissões. A gente vive daquilo para que a gente vive. Viver do quê e viver para quê se somam para o professor que gosta de ser professor. Então, é mal remunerado, mas o país é mal remunerado. Né? E há uma gradação, não é todo um professor que é muito mal remunerado. Então, é uma batalha que vale a pena vencer e é preciso juntar essas coisas. E aí vou para a questão entre o abismo entre a universidade e o ensino médio. Esse abismo se suprirá
E aí eu concordo com o Simon, quando as redes estaduais e também algumas municipais se dispuserem a estabelecer essa ligação orgânica entre centro formador e escola, de tal maneira que na escola você tenha uma carreira de professor que seja de fato carreira, não fique ficando velho e somando quinquênios. O bom professor na escola, que por seu desempenho se destaque, ser corremunerado pelo centro formador para formar, para fazer a formação inicial na escola. Isso leva a qualidade à escola e fixa a qualidade na escola. Eu já formei dezenas de mestres e doutores que saem da escola. Porque que ele vai fazer com o seu título lá e com a sua competência? Ele vem para o ensino superior ou vai para o mercado de trabalho fora? Eu acho que isso é possível fazer e eu estou, nesse momento, envolvido num projeto desse associado com o Sistema S. Por falar nisso, a questão da ligação entre indústria, sistema produtivo e educação. O Sistema S dá bons exemplos disso. Há lugares onde você tem algumas indústrias e a formação para o trabalho do Sistema S se dá. Vou pegar um exemplo, porque eu já passei por dezenas deles. Pega Jaraguá do Sul, uma cidade no sul do país. Lá você tem a Malvê e tem a WEG, duas grandes empresas, uma têxtil e outra de motores. A produção industrial demanda qualificação técnica suprida. Essa proximidade está dada aí. A desindustrialização brasileira, que eu denunciei na minha fala inicial, dificulta que isso se amplifique em geral. Mas isso está sendo, digamos, cultivado em algumas áreas. Eu acho que o Almério vai nos falar do sistema em São Paulo, do sistema Paula Souza. Há pontes dessa natureza que podem ser estabelecidas. Né? Finalmente, uma fala relativamente triste, né, com relação ao ensino médio, que está diante de um mundo que o mundo dos empregos está desaparecendo e o jovem do ensino médio fica perplexo. A escola média, em geral, não necessariamente profissionalizante, tem que apresentar o mundo e o país como problema para o jovem. Quer dizer, é preciso que o enxergar o mundo do empreendimento, da cooperação, a escola tem que funcionar como comunidade, de pensar necessidades coletivas e politizar o processo de educar no melhor sentido. Quer dizer, é estar olhando o mundo como um problema nosso. Nesse sentido, se dá a melhor parceria do professor com o aluno. Quer dizer, olhar as questões de natureza política, ética, econômica, produtiva, a partir da escola média, é descortinar as possibilidades e os problemas que têm que ser enfrentados. O jovem não tem que dizer, olha, está aqui, isso aqui está uma porcaria e você se vira. Não, isso aqui está complicado e como é que nós nos viramos diante disso? Então, a escola tem que ser protagônica, a escola tem que olhar o mundo como coisa, e vice-versa. A boa escola, e eu conheço muito boas escolas nesse país, tem uma muito boa relação entre escola e comunidade. As famílias se interessam pela escola e a escola se interessa pelos problemas do seu entorno. Uma escola que eu vivia, estava conversando há pouco com o Almério, no ETEC, lá em Santa Isabel, na periferia de São Paulo. Os jovens foram envolver, a partir de um projeto que a gente desenvolveu via Unesco, se envolveram na questão ambiental, produtiva, econômica, foram questionar o prefeito, foram discutir com as demais escolas, não foram simplesmente apresentar a lição de casa para passar de ano. Então, se a gente produz esse protagonismo no jovem de olhar a sociedade como problema seu, ele e os seus professores passam a ter uma outra relação. O meu otimismo não está baseado simplesmente em sonhos, mas em viver boas realidades que nós temos que reproduzir em escala maior. Eu vou ser rapidinho. A questão da sociedade... A minha visão pode ser um pouco equivocada, mas para mim a função da escola, ainda não deixou de ser, é transmitir, né, às futuras gerações o patrimônio que foi adquirido até aqui. E transmitir de uma forma que permita às pessoas criticar, mudar, questionar.
Né? Então, essa, para mim, é a função que sempre teve a escola, que hoje é questionada, mas que me parece que ainda é o bom caminho. Né? E, ao longo, né, da história da humanidade, isso foi mudando o tempo, 4 anos, 8 anos. Né? Hoje parece que é algo em torno de 9, 10 anos que todos os países têm como mínimo comum de tempo suficiente para a pessoa adquirir aquilo que é um passaporte para a convivência no mundo e que hoje é chancelado por algo parecido com o PISA, quer dizer, um conjunto de conhecimentos, habilidades e coisas que a pessoa dessa idade, todo mundo, independentemente do que for, deve saber, né, e que, tipicamente, nos países desenvolvidos, se adquire ao final do fundamental. Quer dizer, essa função, eu acho que a escola no Brasil está perdendo, mas essa é a função da escola na sociedade. O ensino médio sempre foi uma linguiça espremida, né, entre o fundamental e o superior, né, na maioria dos países. Ele se resolve com a diversificação, como o Simon tem falado aqui várias vezes. No Brasil, não se resolve com a unificação, né, e até que as pessoas se dispõem a sentar para conversar isso, eu não creio que tenha saída. Eu queria fazer uns comentários bem rápidos também, com relação à questão de como transformar os programas em política. A gente tem como, dentro do programa que eu apresentei aqui, a meta de transformar o projeto em política pública. Então, acho que existe aí uma questão de berço dos projetos, que eu lembro do tempo em que eu estava na universidade, eu vi muitos bons projetos afundarem pela questão de escala, qualidade, preço. Se um projeto nasce pretendendo ser política pública, pensando em termos da diversidade de um país, como o Brasil, e todos os desafios que a gente encontra na educação, eu penso que ele tem mais chance de virar uma política pública, esse programa ser transformado nisso. A gente tem tentado fazer isso, pensando tanto em termos de escolas públicas de meio turno, sem laboratórios, como é que a gente monta um kit, como a gente mostrou na foto, como é que a gente forma os professores que têm, como no caso do Rio, uma carga reduzida, contratos que trabalham 2, 3 escolas, não só escolas, isso acontece também em outros estados do país, não só escolas integrais. Então, assim, tem que se pensar desde o início de um programa, que ele pode virar uma política pública, enfim. Também depois tem toda uma parte do próprio governo, de uma vontade política também de fazer com que isso se torne uma realidade acessível para os alunos. Eu queria comentar com relação à professora que perguntou também do Pedro II. A gente tem 25 escolas aqui no Rio, todas públicas, regulares, e uma escola também pública, mas um pouco diferenciada, que é a Brasil China, ali em Niterói, em frente à parte Charitas, ali da Barca, que é uma escola um pouco diferenciada. Então, no total, a gente está com 26 escolas. Vocês podem falar com o pessoal da Secretaria, 2016 está aí, quem sabe a gente possa fazer. A gente começou com essas 26, a gente quer também expandir bastante esse projeto aqui no Rio, temos um ambiente propício e também muita necessidade de trabalho aqui. Falar sobre as empresas também, uma das formas que a gente conseguiu desenhar, digamos, um modelo sustentável para um tipo de projeto como o nosso, com apoio de empresas, é que elas ajudam a patrocinar nas regiões em que elas estão, porque está difícil de conseguir algum apoio dos governos em termos de investimento de um projeto. Então, a gente busca apoio, vai lá, mostra que funciona, compartilha as experiências com o governo, de forma que o governo possa se apropriar. Nossa intenção é deixar o expertise, tudo que a gente pode, inclusive em termos de plataforma de software, para o governo aproveitar o que serve para ele, daquilo que funciona dentro dos seus objetivos, e em seguida a gente continuar trabalhando em outros lugares. A nossa ideia não é ficar todo o tempo nos lugares, enfim, a gente quer expandir. Em termos de perspectiva do mundo do trabalho, só para falar uma coisa complementar do professor, dos desafios do mundo, enfim, os nossos alunos, quando vão para o mercado do trabalho, eles não têm experiência de carteira assinada, de tempo de serviço, tampouco têm um diploma técnico em geral, que possa habilitá-los a concorrer num mercado com profissionais, especialmente nos tempos que a gente está vivendo agora. Então, o que a gente tem que trabalhar
são as questões de conteúdo prático, de habilidades, e que permitam para os nossos alunos desenvolver a questão da criatividade, da solução dos problemas dentro das empresas, daquilo que eles estão enfrentando. Então, a questão do perfil acaba valendo mais, e se ele mostrar que ele programou em C na escola, ele tem muito mais chance de conseguir um emprego e crescer dentro. Então, a escola é o lugar de experimentar, de fazer, de aprender ciência, matemática, enfim, aplicada, para, quem sabe, ter uma oportunidade no mercado. Então, a gente pensa nisso, porque se a gente consegue dar para os alunos um pouco desse subsídio, a gente consegue, talvez, ajudar esses alunos a permanecerem dentro da universidade. Por mais que seja com bolsa pública, enfim, uma série de outras coisas de apoio que tem, tem também uma série de despesas que nem sempre é fácil. Então, às vezes, esse aluno tem que trabalhar. E a tendência é ele parar de ir para a escola para continuar o trabalho, para ajudar no seu sustento, da sua família, enfim, essa é a realidade brasileira. Obrigado. Obrigada a todos os panelistas. Deixa eu fazer uma pequena mensagem. Sim? Fica aí. Queria fazer uma pequena mensagem e uma pequena provocação, meu colega. Ele, João Batista, fez uma crítica muito dura ao esforço pela base nacional curricular comum. E, como eu gostei dele ter feito a crítica, como eu participo desse esforço, eu vou fazer uma autocrítica. Está certo? Quer dizer, uma interlocução sincera. Nós precisamos, sim, de uma base nacional curricular comum. Disso eu não tenho nenhuma dúvida. E os esforços anteriores, como os parâmetros curriculares nacionais e outros, foram já nessa direção e, ainda que mal sucedidos, precisam ser reeditados com força. Qual é a autocrítica e há várias que eu tenho feito, inclusive internamente, no meu trabalho com o MEC? Primeiro que o prazo que tinha sido dado de 15 de dezembro era obsceno. Obsceno. Isso não é prazo para se discutir com um país. Tá certo? Para começo de conversa, parece que esse prazo já foi, de tanto insistir, prorrogado para março. Segundo, não pode ser um prazo aí até março, e depois a gente pega e retorna. Tem que ser um diálogo. Tem que ser retornar ao país para incorporar essas críticas e ver de que forma essas críticas foram incorporadas, e tem que ter pelo menos uma segunda rodada. Terceiro, o que o Conselho Nacional de Educação vai promulgar não pode ser uma coisa eterna, tem que ser uma coisa para ser periodicamente revista, porque é uma coisa dinâmica. O mundo está mudando muito rapidamente. Criança que está entrando na escola agora tem idade das redes sociais. E quem está entrando na faculdade tem idade da internet. Então, o mundo anda muito rápido e você não pode ter nada definitivo. Agora, esse esforço tem que ser tocado. Há uma outra coisa que está equivocada e espero ter condição de modificar. Está organizado em áreas do conhecimento. Nós criamos esse conceito há cerca de 20 anos. Nunca colou. A escola se organiza por etapas de formação. As áreas são importantes para estabelecer a progressão. Em ciências, a criança vai aprender a existência do ar, né? Do nada, como diz o chinês, com um catavento. E mais tarde vai poder lidar com energia eólica, etc. Ou seja, precisa ter uma gradação e a área do conhecimento serve a essa gradação. Mas a escola se organiza por etapa escolar. Infantil, fundamental 1, fundamental 2, médio, e ela precisa ser reorganizada. Segunda, terceira coisa, o país está reagindo bem. Bem, 70 mil professores, na semana passada, já tinham se inscrito para interagir no portal de interação. Mais de 40 mil já tinham trazido sugestões e mais de 1 milhão de transformações, de críticas, já foram apresentadas aos objetivos. Então, há uma reação do país boa e de diferentes qualidades. Eu estive na semana passada na Instituto de Biologia e ouvi importantes críticas para a área biológica. Essas críticas serão incorporadas. Então, é preciso que nós nos mobilizemos para que isso funcione. Eu estou fazendo uma autocrítica sincera, eu gosto que você tenha criticado, mas isso não significa que esse esforço não tenha que ser continuado. Temos que meter bronca,
mas também trazer sugestões e botar isso para funcionar. Muito obrigado.